Muito boa noite, estamos começando mais uma transmissão esportiva. Daqui a pouco a bola vai rolar solta e você vai curtir semifinais da Copa Arena Bola, jogo de ida. Primeiro jogo, família Tamo à Toa versus Complexo, ao vivo aqui na Jundi. Já estamos no ar, já, aguarda aí o barulho, chegando bastante gente chegando aqui na torcida. E você vai curtindo tudo aqui na Jundi Web TV. Thank you.
É, estamos de volta no restaurante Panela de Barro, Crisquel Salgados, Terceira Express, Lucato Veículos, Burgues Avenida, Dutra Esportes, Clínica Odontológica Popular e Bet Mais 365. A partir de agora a bola vai rolar solta e você vai curtir todas as emoções do futebol aqui na Jundi. Para você, trazendo sempre as emoções do futebol, vem com a gente aqui na Jundi. Para você aqui, a Ana está ali fazendo, o Marquinhos foi atrás das escalações, daqui a pouco semifinal, jogo 1. Para você entre família Tamo à Toa versus a equipe do Complexo. Daqui a pouco a bola vai rolar e você vai curtir tudo aqui na Jundi. Para você, vai trazer sempre as emoções do futebol aqui no, na Arena Rola Bola. É, jogo vai pegar fogo aqui. Os comentários serão da Ana Paula, a narração do primeiro jogo do Marquinhos Araújo, o Felipe Rivera estará nas filmagens para você e o Fran Francisco estará aqui na técnica, trazendo as principais informações nesse primeiro jogo. É, para você vai pegar as escalações, as equipes já estão treinando e tá tudo pronto para começar. Daqui a pouco você vai curtir tudo aqui na sua Jundi. Para você, torcedor amigo, trazendo sempre o melhor do esporte. Aqui para trazer sempre o melhor do esporte aqui na sua Jundi. Vem com a gente, galera, para mais essa transmissão. Também conosco aqui já o Marcos Paulo, nosso Marquinhos Boleiro, ajudando nosso amigo Marquinhos Boleiro. Também acompanhando, o pessoal está acompanhando aqui, bom trabalho, obrigado Marquinhos, aqui para você na Arena Rola Bola aqui, dois jogos sensacionais do Futebol Society aqui na quadra Arena Bola aqui no Residencial Jundiaí, a bola vai rolar solta e você vai curtir todas as emoções num jogo dinâmico muito rápido. Ali tem os dois goleiros ali da família Tamato ali fazendo os aquecimentos, o goleiro 1, camisa número 12 ali trazendo tempo, todas essas informações e daqui a pouco a bola vai rolar e você vai curtir. Aqui você ouve aqui o público excelente, aqui você vê ali do outro lado da quadra, da nossa posição aqui, né? Vou trazer sempre para vocês as informações, já já a gente volta para trazer mais informações aqui na rede, na Jundi Rádio, para trazer as emoções do futebol para você. É, hoje é dia de dose dupla aqui na Arena Rola Bola, aqui com a equipe Inovação da Jundi, trazendo sempre o melhor do esporte para você, vem com a gente, é. Aqui, vamos trazer aqui para você, você que está embaixo ali, vai no bar ali, tomar aquela cervejinha gelada, aquela aguinha gelada, aquele refrigerantinho, você toma aqui. E o Marquinhos Araújo está olhando para pegar a escalação, ali está esperando a escalação, vem aqui para você, aqui na Jundi, porque está na Jundi, está legal, a equipe Inovação, a voz do esporte, trazendo o melhor do esporte para você. É, está esperando aqui o pessoal está acompanhando, né, vamos trazer sempre as informações aqui do futsal, né? Daqui a pouco o pessoal vai estar aqui também, aqui chegando com a gente aqui também, o pessoal aqui está chegando aqui, o Igor Bosch, abraço amigos, está chegando aqui também aqui, boa transmissão, valeu, grande Igor Bosch, também está acompanhando a gente aqui, daqui a pouco a bola vai rolar e você vai curtir tudo aqui na Jundi para mais essa transmissão esportiva. É, vamos fazer a entrevista lá na quadra ali, os dois goleiros do Tamo à Toa fazendo o aquecimento e você está acompanhando tudo ali, a Ana está pegando o que o Marquinhos está pegando, a escalação ali, lembrando que o futebol é extremamente dinâmico, é um jogo lá e cá, muito rápido, quadra pequena, quadra de grama sintética, então realmente é bastante complicado aqui para você ver esse jogo aqui na Jundi, né? Vamos trazer sempre as informações aqui para vocês, né? Lembrando que o Felipe Ribeiro vai estar nas imagens, a Ana vai comentar, o Marquinhos vai narrar, daqui a pouco a bola vai rolar, aqui a Ana está preparando a sua pranchetinha ali, para marcar os nomes dos jogadores que vão iniciar na quadra, né? Vou trazer emoções aqui do esporte lá. Provavelmente a gente vai ter aqueles protocolos, essas coisas todas. Daqui a pouco as equipes vão entrar aqui na Arena Rola Bola, aqui no Residencial Jundiaí. Tamo à Toa para você. Aqui a torcida da faixa do Tamo à Toa, da família Tamo à Toa e também a faixa do Trem Bala do Complexo, né? Jogai por nós. Ali tem uma faixa muito legal aqui das equipes que vão ter. Daqui a pouco a bola vai rolar solta e você vai curtir tudo aqui na Jundi. Para você, torcedor, é, a bola vai rolar e você vai curtir tudo aqui. Tudo aqui para você, trazendo as emoções do esporte aqui. Vem com a gente, torcedor, a bola, você vai estar curtindo tudo aqui. Expectativa muito grande do futebol e você vai acompanhar tudo aqui na Jundi. Para você, torcedor amigo, bola vai rolar e você vai curtir todas as emoções aqui na sua Jundi. Para você, torcedor amigo, vem comigo, galera, daqui a pouco a bola vai rolar e você vai curtir tudo.
É, tudo aqui para você acompanhar aqui na Jundi, sempre acompanhado aqui para você, trazendo as emoções do futebol. É, daqui a pouco o Marquinhos Araújo foi lá buscar as escalações e daqui a pouco as expectativas, que estou esperando ali a Ana, ela está ali ajeitando, esperando chegar as escalações e vamos ver daqui a pouco que a bola vai rolar aqui do Sport aqui, vamos ver aqui para ver o que vai acontecer aqui, vamos esperar aqui só os goleiros, os dois goleiros da família Tamatô ali. A Ana está nas suas anotações ali, está fazendo suas anotações ali, chegando todas as escalações para você e ver aqui o pessoal que está acompanhando isso aqui, é o futsal aqui, Futebol Society, melhor dizendo, para você, chegando conosco também Fábio, Dani Nascimento, Marquinho, Fernando, boa noite, meus amigos, fala aqui do nosso jogo também no Medeiros ali, o Dioguinho Campos, tamo junto, família, meninos da Vila, vai já, é o próximo jogo, é o segundo jogo que nós também vamos transmitir, a rodada dupla aqui das semifinais, jogos do ida, lembra que são ida e volta, né, vão ter três jogos ali, e você vai curtindo tudo aqui na Jundi, pra você, torcedor amigo, vem com a gente nessa transmissão, vem com a gente nessa transmissão aqui, a Ana tá pegando as escalações, tá vendo ali o que tá acontecendo ali, e daqui a pouco ela apresenta aqui as suas equipes pra você. A bola vai rolar solta, daqui a pouco você vai curtir todas as emoções aqui na Jundi, porque tá na Jundi, tá legal. Equipe Inovação, uma voz do esporte, aqui no complexo, na arena. Rola a bola aqui no Residencial Jundi, a bola vai rolar solta. E você vai curtir tudo aqui na Jundi. Pra você, torcedor amigo, vem com a gente nessa, pra trazer as emoções do esporte pra você que também aqui chegando. O pessoal tá chegando aqui, é rodada dupla hoje, né? É, então o pessoal está chegando aqui acompanhando o jogo para você aqui na Jundi. Lembrando que nós vamos pôr o relógio aqui, o cronômetro, mas o cronômetro não vai parar quando tá a solicitação ali, né? Daqui a pouco, lembrando que são dois tempos e 20 minutos. E você vai curtir tudo aqui na Jundi para você, torcedor amigo. A bola vai rolar solta e você vai curtir tudo aqui na Jundi. É a festa ali, a torcida do Tamatô tá grande, mas a torcida do Complexo também está mais animada ali. É, vão chegar daqui a pouco, as equipes vão adentrar a quadra e você vai curtir tudo aqui na Jundi pra você aqui, trazendo o melhor do esporte pra você ver aqui. É, daqui a pouco agora a Ana. Ana, boa noite. O que esperar desse jogo, Ana? Está ali no aquecimento, a equipe do Tamatô ainda está no vestiário, mas é grande expectativa, Fernandinho. É isso aí, daqui a pouco a Ana tem expectativa de grande jogo. O Marquinhos lá foi pegar as escalações das equipes ali. Entrando que o complexo entra de. Eu acho que é a equipe do complexo todo de laranja, né? Aqui calções negros, camisa para você, numeração preta. A equipe vai entrando, adentrando a quadra. Diretor para você, daqui a pouco a bola vai rolar solta e você vai curtir todas as emoções aqui do esporte. O Marquinhos Araújo foi pegando, lembrando que temos sempre nome de restaurante, Panela de Barro, Cris Kel Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgas Avenida, Dutti Esportes, Clínica Odontológica Popular, Bete Mais 365, melhor APB de apostas do Brasil, para você, trazendo sempre as emoções do futebol. É, a bola vai rolar solta e você vai curtir aqui das emoções aqui do esporte. É, aqui o Marquinhos Araújo já está trazendo escalações lá, ele pegou a escalação, vai trazer aqui, pegando a escalação do outro time ali. Então, realmente, ali vamos ter aqui para você os jogadores. Então, estamos vendo aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 jogadores da equipe do Complexo contra aqui só estão os dois goleiros do Família Tamatô. A bola vai rolar solta e você vai curtir todas as emoções aqui do esporte para você, né? Vai ter tudo começar, daqui a pouco vai começar. É, vai começar o jogo, a primeira semifinal, o jogo de ida. E você vai curtir tudo aqui na Jundi para você com a narração do Marquinhos Araújo, o comentário da Ana. E vai trazer. Ana, qual que é a esperança, a expectativa do jogo? Agora parece que vai começar o jogo, né, Ana? Daqui a pouco.
já começou a iniciar aqui o seu trabalho de aquecimento. E aí, como ela deve estar com um grande parque aqui, um belo público esse sábado à noite. Esperamos aí que as duas equipes dêem um show dentro de campo, porque aí a gente continua sendo bem jogado. As equipes que esperam, mas que a gente é isso aí, a Ana falando aqui realmente para você ver, né? Já estamos aqui fazendo esporte para você, né? Daqui a pouco a bola vai rolar solta e você vai curtir todas as emoções aqui. Chegando aqui nosso amigo Fábio Roca dando boa noite, Wesley e o Eduardo. Vamos, meninos do Vila Branquinho, vai guardar o dele. Silvio Gomes, boa noite, meus amigos. Grande Silvio Gomes acompanhando a gente. É gente que ouve a gente agradece pela sintonia. Agora também entra de amarelo, a equipe de amarelo e azul, a equipe do Família Tua, camisa amarela com detalhes azul, calções azuis, meias amarelas, o complexo de camisa laranja, calções laranjas e meias negras para você. Daqui a pouco a arbitragem vai chegando aqui, o Marquinhos já vai trazer, vai ter aqui aquela foto, soltando aquela fumaça azul ali, aquela fumaça que depois a minha garganta vai embora, mas tudo bem. Então vamos trazer sempre as emoções do futebol aqui na Jundi. Pra você, torcedor amigo, daqui a pouco o Marquinhos vai assumir o comando e você vai curtir tudo aqui na Jundi pra você, torcedor. Vem com a gente nessa, porque tá na Jundi, tá legal, Equipe Inovação, a voz do esporte, trazendo o melhor do esporte pra você. A bola vai escalando aqui. A Ana tá esperando também o Marquinhos pra trazer aqui. A Ana tá tirando a fotografia ali pra ver, fazendo um videozinho, até porque tem que ver isso aqui do esporte, né? Então daqui a pouco a bola vai rolar solta. Vamos ver quantos jogadores tem aqui do... Aqui vamos ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 jogadores da equipe, ali da equipe do Família Tomato. E do que? Da equipe do... Aqui vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Chamamos aqui bastante, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então jogador aqui pra você... Que aqui 12 contra 13 ali no banco, lembrando que jogam 6 jogadores, é 1 no gol e 5 na linha. E também para vocês, vou trazer aqui a bola e você vai rolar, curta e chuta aqui na Jundi. Daqui a pouco o Marquinhos Araújo vai trazer as escalações das equipes, ele está pegando lado, pegando a arbitragem, pegando a escalação, e vamos tudo aqui para ver, né, que você, a bola vai rolar. Realmente é como é que ela quer, né? Futebol amador para escalação é um pouco complicado, né? Mas vamos tirar as fotos ali e você vai curtir tudo aqui na Jundi para você. Do esporte aqui pra você. Vem comigo, galera, a bola vai rolar e você vai curtir tudo. Tudo aqui na Jundi, porque tá na Jundi, tá legal, Equipe Inovação, a voz do esporte, trazendo o melhor do esporte pra você, torcedor amigo. Agora tem uma fumaça branca entrando ali do outro lado. Vamos ver se esperar aqui, vai demorar um pouquinho, porque até dissipar essa fumaça aqui na quadra da arena. Rola a bola, você vai curtir tudo aqui na Jundi pra você, torcedor amigo. Vem com a gente nessa, pra você, vem com a gente pra você, trazer sempre a informação do esporte aqui na Jundi. Vamos trazer sempre a informação do esporte para você. Daqui a pouco o Marquinhos está pegando as escalações, ele vai subir aqui na quadra, aqui na nossa posição de transmissão, e vamos ver como é que vai estar aqui a fumaça aqui. A fumaça vai estar para você ver, lembrando que é rodada dupla aqui na arena, no residencial Jundiaí. É rodada dupla, vamos trazer aqui o esporte, você vai curtindo toda a bola e você vai curtir daqui a pouco. O Marquinhos está esperando ali. Pode falar, Ana! Não estreia não, viu, gente? Se tiver embaçado aí, não é a nossa câmera, né, Felipe? Não é a nossa câmera que está embaçada. É a fumaça que soltaram aqui as duas torcidas. Então não estranhe, não. É aquela fumaça, né, que traz aqui. Então realmente é complicado aqui para você ver. A gente trazendo sempre as informações aqui. O Silvio Gomes, vítima. Boa noite, meu amigo Jundi. Fica com o som da galera aí, gente, que não tem jeito. Ah.
É, gente, não estreia não, esmaçada aí por causa da fumaça que está aqui no, na quadra do Arena Rola Bola. Daqui a pouco a bola vai rolar e você vai curtir todas as emoções na narração de Marquinhos Araújo, né? A bola vai rolar e você vai curtir solto. Solta a bola aqui daqui a pouco aqui pra você. Um 315 pote aqui. Pra você, o pessoal da Tamatoa e também tô aqui pra você. A festa está grande pra você aqui, pra trazer sempre as emoções do esporte pra você, né? Daqui a pouco a bola vai rolar e você vai curtir as emoções aqui do esporte aqui pra você. É, realmente agora tá melhorando aqui. Tá num batuque danado de um lado e lá, de um lado de cá. Então realmente aqui tá o pessoal do Tamatoa desse lado aqui da nossa posição de transmissão. E a equipe do outro lado está a torcida do Trembola, que vai ser cancelada, vai organizar os jogos. Então daqui a pouco o Marquinhos vai subir aqui. É realmente bastante complicado aqui do esporte aqui, para você dessa fumaça aqui. Agora deu uma melhorada aqui no barulho. Então vamos lá, agora vai ser difícil o jogo, hein? Vai ser difícil o jogo para você ver. Daqui a pouco a bola vai rolar solta aqui no campo aqui para você trazer as emoções do esporte aqui na Jundi. Vamos lá! Bola rolando e você vai curtir tudo aqui na Jundi daqui a pouco, né? O Marquinhos Araújo vai assumir o comando já já. Ele vai pegar as escalações. Lembrando que estamos em nome de restaurante Panela de Barro, Cris Kel Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgers Avenida, Dutti Esportes, Clínica Odontológica Popular e Bet Mais 365, o melhor app de apostas do Brasil. Vamos trazer sempre a informação para você aqui na sua Jundi. Para mais essa transmissão esportiva, tá na Jundi, tá legal, equipe Inovação, a voz do esporte. Vem com a gente para mais essa transmissão esportiva. É, para você, torcedor amigo, a bola vai rolar solta e você vai curtir tudo aqui na Jundi. As duas equipes se preparam. Mais Veneco Tomatou, essa joga de camisa amarela com detalhes azul, mangas azuis, calções azuis, meias amarelas. O complexo, camisa laranja. O cor de abóbora, calções cor de abóbora e meias negras. Daqui a pouco a bola vai rolar solta e você vai curtir tudo aqui na Jundi Rádio, né? O Marquinhos tá a lá pegar a escalação, tá chegando aqui. Rapaz, aqui Marquinhos parece que cansou mais de buscar a escalação. Marquinhos, você vai... Tá ao vivo? Tá ao vivo. Caralho. Meu, cadê? Muito boa noite a todos, estamos aqui no, na quadra, no Rola Bola aqui no Residencial Jundiaí. É o 12º Campeonato Arena Rola Bola, valendo nada mais, nada menos, menina Ana, do que a bagatela de 10 mil reais em premiação, menina Ana. Pouco, hein, Marquinhos? Queria. Ó, então, o incentivo das arquibancadas tem, o incentivo aí de financeiro tem também. As equipes escaladas e definidas pelos seus técnicos. O complexo vem a campo com Rômulo, camisa 1, Nelo, 13, 10, o Átila, 55, João. E o João Gabriel, e 8, Cezinha, 9, Cauê. Técnico é ele, o Jean Carlos, grande técnico, multicampeão por onde passa. Essa é a equipe do complexo, o Tamatoa do técnico Andrezinho, vem com 12, Carlinhos. 8, Sandro, 2, Renatinho, 7, Patrick, 17, Alisson e 10, Bruninho. Vai começar o jogo, jogaço, não cabe mais ninguém aqui na arena, rola a bola. A arbitragem fica por conta dos dois árbitros, o Léo e o Alex tem a missão aí de levar aí esse jogo. Menina Ana, qual a expectativa para esse jogaço de bola, menina Ana? É, como eu falei, no que depender da torcida, o espetáculo tá garantido, né, Marquinho? As duas torcidas mostraram pro que vieram, estão aqui cantando antes mesmo de começar o jogo.
Espero, como eu falei, que as duas equipes mostrem um bom futebol dentro do campo. E respeitem aí, né? E veio. A bola vai rolar daqui a pouquinho. Complexo Itamatoa, Itamatoa é complexo. Daqui a pouquinho a bola rola. E você acompanha tudo na Jundi, porque tá na Jundi. Tá legal, a equipe Inovação, a voz do esporte. A equipe do Itamatoa, do seu lado esquerdo, com uma camisa amarela com detalhes azul. Shorts azuis e meiões amarelo. Do outro lado, a equipe do complexo, toda de laranja e os meiões preto. Cezinha tá ali, o Léo tá aqui. Vai começar o jogo, a bola vai rolar. É jogo grande, começa o jogo. Lá vem a equipe do complexo, já dominou, puxou, parou, tocou. Vem carregando aqui pela esquerda, já faz a inversão lá pra direita. Fez o lançamento na frente, puxou de um lado, bateu, explode ali a bola. Bola colocada ali, vem a equipe do Itamatoa, sai jogando aqui pela esquerda, domina, olha, para, pensa, já toca lá atrás, dominou, puxou, de um lado pro outro, fez o lançamento, perdeu a bola, sobrou para a equipe do complexo, virou, bateu, Carlinhos salva o Itamatoa, a bola vai para a linha de fundo, escanteio, já cobrado, bateu, a bola saiu, é novo escanteio para a equipe do complexo lá pelo lado direito. Vai fazer a cobrança ali, cobrou, bateu pra fora. A bola sobrou ali pro camisa 9, Cauê, a bola saiu. É lateral, já cobrado, vai sair jogando ali a equipe do Itamatoa, de um lado pro outro, faz a inversão, da esquerda pra direita, dominou, tentou sair jogando, já perdeu a bola, sobrou pra equipe do complexo, de um lado pro outro, voltou com o goleirão ali, o Rômulo, dominou, já tocou de primeira, vem aqui o João, a bola sai lá no fundo da quadra. É reposição de bola para a equipe do complexo, vai sair jogando ali o goleirão Rômulo, ele fez o lançamento para frente, matou na caixa, pôs no chão, bateu, explode ali em cima do jogador da equipe do Itamatoa. A bola saiu, a reposição lateral para a equipe do complexo, já cobrado, matou na caixa, pôs no chão, perdeu a bola, sobrou para Bruninho, ele puxou, bateu para fora. Bruninho pegou de primeira, a bola passou, rente o goleiro ali, lado esquerdo, linha de fundo. A bola já tá jogando ali, a equipe do complexo saiu jogando ali, vai, não pode perder ali, vem ali o camisa 13, Melo. A bola sobrou para Bruninho, bateu de primeira, sobrou ali com o João Gabriel, ele puxa de um lado, do outro para o complexo, bateu, bate, rebate. Sobra com o goleirão Carlinhos, que sai jogando seu setor defensivo. Já toca a bola de um lado pro outro, tocou, olhou, parou, pensou, já tocou ali, perdeu a bola, é falta. Falta marcada, menina Ana. Falta pra equipe do Itamatoa lá no setor defensivo, menina Ana. Não tá saindo nada. Ela vem aqui do meu lado. Vem do meu lado aqui, ó. Que ela vai ter que usar esse microfone junto comigo. Ela não está funcionando. Bola ali, falta para a equipe do Itamatoa. Vai sair jogando ali pelo seu setor defensivo. Vai fazer o lançamento, fez o lançamento. Subiu o João Gabriel de cabeça, mandou a bola para reposição lateral para a equipe do Itamatoa. Vai jogando ali, saiu, tocou a bola de um lado para o outro. Já tocou, puxa de um lado. Lançamento bonito aqui no lado direito. A bola saiu. Saiu ali, é reposição lateral para a equipe do complexo, vai fazer ali, já tocou para o goleirão, ele sai jogando, mandou a bola para frente, ali o Rômulo. Zero a zero, jogaço de bola, bola lançada, tirou lá de trás, manda a bola para frente, direto para a linha, ali fundo da quadra. É reposição de bola para a equipe do Itamatoa. Vem ali Carlinhos. Ele fez a reposição para Bruninho. Vai sobrar. Sai o goleiro derrubado. É falta, falta, falta para a equipe do
Totama à toa, falta perigosíssima! E leva cartão amarelo o goleirão ali do complexo, Rômulo Menina Ana. É, belo ataque, os jogadores estão ali reclamando com o árbitro. Já pintou aí o amarelo pro goleiro do complexo, Marquinhos. Rômulo amarelado, falta perigosíssima para a equipe do Tamatou ali, é perigo pro goleirão Rômulo Menina Ana. É perigo e ainda tá reclamando, ó. Tomou amarelo, precisa ficar fora do campo aí, devido à aplicação do amarelo. Jogadores aí do complexo vão informar a sua barreira. E tá o camisa 12 agora no gol, o Giovani. Giovani tá no gol ali pra equipe do complexo. Menina Ana, trocou o goleiro porque o outro já levou amarelo, né? Exato, levou amarelo, fica fora do campo por 5 minutos, depois pode voltar se assim o técnico entender. É, vai lá, ó, a barreira andou, barreira precisa ir mais para trás e vai cobrando. Autorizado, vai ser autorizado ali, falta perigosa para a equipe do Tamatove ali, Bruninho, eu acho que é o Bruninho, viu? Tá também ali o camisa 2, o Buiú. Mas eu acho o Buiú não, camisa 2 ali, o Renatinho. Mas eu acho que vem o Bruninho. Autorizado pra bola, bateu, gol! Gol! Do Tamatoa! Bruninho pegou uma cacetada, menina, e abre o placar! É, abre o placar, bela cobrança, bateu certinho. Vai lá, Marquinhos. Pode ir, pode continuar. Bela cobrança, o goleiro nada pôde fazer, a barreira tirou, a jogada saiu completamente da barreira. Belo gol, a equipe do Tamatoa na frente do placar. E agora tá ali reclamando que a bola não saiu, mas vai retomar a bola em jogo. Bola colocada ali, vem a equipe do complexo, fez o lançamento, já tirou lá de trás, sobrou a bola, bateu, vai sobrar Cezinha, ele bateu mascado, a bola saiu, reposição lateral para a equipe do Tamatoa que vence 1-0, é campeonato, aqui no rola bola, sobrou para a equipe do Tamatoa, bola colocada aqui para Patrick, ele dominou de um lado, puxou do outro, chegou, tirou, a bola resvalou nele, saiu um lateral para a equipe do complexo. Vem aqui o camisa 10, vai fazer o lançamento ali. Ele dominou ali o Átila. Mas o... mandou parar ali, vai sair ali em lateral. Já fez a cobrança para a equipe do Tamatoa, dominou, olhou, parou, pensou, chamou alguém para jogar lá na esquerda, agora na direita. Fez um, dois, para Bruninho, levou, saiu o goleiro! Fez a defesa, sobrou de novo para a equipe do complexo. Contra-ataque, João Gabriel bateu para fora! A bola subiu linha de fundo. Reposição de bola para a equipe do Tamatoa, menina Ana. É, e o árbitro estava marcando um lance, o assistente, o outro árbitro, o outro. Bela chegada da equipe do complexo, porém dá para ter tocado o camisa 9 ali do complexo. Cauê estava com um ângulo melhor de chute. Bola ali com o goleirão Giovanni, ele já dominou, olhou, parou, pensou, fez um lançamento. A bola passou, né, de um lado pro outro, ela não tocou, então não pode, né, menina Ana? É, não pode, agora a bola retomada em jogo, vai a equipe do Tamatoa pra frente. É, o Tamatoa perdeu, a bola bateu pra fora! Bateu rasteirinho ali o camisa 9, o Cauê, a bola passou rente à trave. Fundo de quadra, menina Ana, chegou o complexo ali, menina Ana, quase que empata o jogo. É, quase, quase, a bola passou no cantinho da trave, quase o gol de empate. E o Cauê aí, mais uma vez, bem posicionado, quase conseguiu marcar o primeiro gol da equipe do complexo. Bola colocada ali, dominou, olhou, parou, pensou, vem a equipe do complexo, bola ali colocada agora com a equipe do Tamatoa, já dominou, já perdeu a bola, saiu, sai a bola ali, o camisa 2 ali, vai sair jogando, dominou de um lado, o Renatinho já perdeu, sobrou pro complexo, meu Deus do... Meninana, tudo torto, fundo de quadra, reposição de bola para a equipe do Tamatoa, meninana.
Um chute feio, né, Marquinhos? Saiu todo torto ali, desperdiçou uma chance e vai a equipe do Complexo. Veio o Complexo ali, já perdeu a bola, sobrou para a equipe do Tamatoa, de um lado para o outro, bola para Bruninho, de peito tentou, sobra de novo lá no goleirão, Carlinhos, que vai sair jogando para a equipe do Complexo. Bola colocada de um lado para o outro, dominou, olhou, parou, pensou, vai sair jogando, tocou a bola ali para Bruninho. A bola chega aqui sim, viu, meninana, procurando quem sabe, né? Bem na cabeça de quem sabe, né? Bem na minha direção aqui, foi bem claro. Bola ali com a equipe do Tamatoa, tá no círculo central, já tocou a bola, puxou de um lado, puxou do outro, perdeu a bola, é falta. Falta marcada, já cobrado, opa, parou. Não tá valendo nada, menina Ana. E o camisa, é o 11 ali, né, menina Ana? O Thomas, o camisa 11, o Iago da equipe do Tamatoa, ficou pedindo falta, eu também achei falta, viu, menina Ana? Eu acho que ele demorou para marcar, na verdade. Logo no início da jogada já tinha sido falta. Agora ele está marcando falta aí para a equipe do Complexo. Agora sim vai autorizar a cobrança. Autorizada, Cezinha já cobrou, já voltou a bola ali. Vem o camisa 7. Popó, ele já colocou, já perdeu a bola. Vem Bruninho, dominou de primeira, bateu, defesaça do goleiro Giovani, sobrou de novo para a equipe do Complexo, sai jogando aqui no setor defensivo, fez o lançamento para frente muito forte, a bola saiu, lateral para a equipe do Tamatoa, que vence 1-0, mais jogaço de bola, hein, meninana? Bola colocada, dominou aqui pelo setor, lado direito, já perdeu, sobrou de novo, Renatinho bateu na trave! Na trave! O goleirão Rômulo não conseguiria fazer nada, hein, meninana? Na jogada anterior fez boa defesa, nessa tá buscando o ângulo ali, bola bateu na trave, bela jogada, bela chegada aí da equipe do Tamatoa. Já tentou de novo o Bruninho de primeira, já perdeu, vem jogando ali, bola colocada para João Gabriel, chega, tira a bola, manda para fora ali o camisa 4, jogando para fora ali o Sagui, a bola já sobra, domina, olha, para, pensa de um lado pro outro, vem a equipe do Complexo, lado direito, bola colocada, já coloca aqui de um lado pro outro, para Coágio, Coágio já perdeu, sobrou de novo, vem ali a equipe do Complexo, a bola saiu, menina Ana. Bola saiu e já vai mexer aí as duas equipes, os jogadores aqui na lateral, vai lá Marquinhos. Olha a equipe do Complexo, chegou, bateu para fora! João Gabriel perdeu, menina Ana saiu na cara do gol, não pode perder, menina Ana. O segundo chute dele na mesma direção, vai lá Marquinhos. Sobrou de novo para a equipe do Complexo, de um lado para o outro, Cezinha puxou, bateu Carlinho. Carlinhos faz a defesa, vai sair jogando para a equipe do Tamatoa, mas o jogo está parado ali, entrou camisa 15, Valdo na equipe do Complexo, menina Ana. Entrou o camisa 15 Valdo e a equipe do Complexo perde alguns gols aí, né? O João Gabriel sempre acaba recebendo ali na lateral e na hora do chute na diagonal acaba pegando aí muito forte, sem muita direção na bola, perde chance de empatar. A bola vai sair ali, reposição de bola para a equipe do Tamatoa, bola para o goleirão Carlinhos. Ele fez o lançamento, fez a parede, o Valdo chegou em cima dele para Bruninho, a bola saiu lateral para a equipe do Tamatoa. Lado esquerdo ali no campo, na quadra de ataque, vem ali Bruninho para fazer a reposição. Vai chegar ali, ele fica reclamando ali com o árbitro Alex, né? Reclamando a torcida, que a hora que ele foi cobrar, a torcida acabou puxando a camisa dele. E aí o Alex já foi ali dar aquela conversa. É que a torcida tá do lado da cobrança, né? Aí vai levar. Aí cobrou ali Bruninho. Ele é chato, viu? Bruninho é um jogador. Desastre, mas é chato, hein? Vai chegar ali, bateu, explodiu, soprou. Olha ali, Melo vai puxar o contra-ataque de João Gabriel. Puxou, bateu pra fora! Chegou ali o Cauê do Complexo, a bola subiu demais. Fundo de quadra, reposição de bola para a equipe do Tamatoa, que vence 1-0, menina Ana. A equipe do Complexo até chega, mas nesse último chute, no último toque, acaba pecando um pouco, né Marquinhos? Bola ali, já cobra. Menina Ana,
Se chegar mais uma agulha aqui, explode aqui o rola-bola. Bola jogada ali para a equipe do Complexo. Subiu ali o saco e tirou. Sobra para a equipe do Complexo. É reposição de bola. Vem ali Popó. Ele já tocou para Cezinha. Cezinha puxou. Voltou a bola para o goleirão. Voltou, puxou de um lado pro outro ali o camisa 7, perdeu a bola, olha a equipe do Tamato, Bruninho atropelado, pediu a falta, o juizão não deu nada. Contra-ataque da equipe do Complexo, de um lado pro outro, puxa, para, pensa, volta pra Cezinha, Cezinha de primeira pra Melo, Melo já tocou na frente, fez a parede, voltou pra Melo de novo, lá na direita, puxou, bateu pra fora! O Popó pegou uma cacetada, menina Ana. É, ele que se recuperou aí dessa bola que ele perdeu aqui no meio campo, que deu aí a jogada de ataque à equipe do Taumaturgo. Mais uma vez um chute de fora que não deu tanto trabalho pro goleiro aí da equipe do Taumaturgo. E o técnico da equipe do Complexo, Jean, multicampeão por onde passa, principalmente nos campos de Jundiaí. Tá aí, ó. Agora, em uma nova função, técnico mais do Futebol Society. É uma mudança praticamente radical, hein, menina Ana? É uma mudança, praticamente não, né? É uma mudança radical. É, a gente sabe as diferenças que tem. E tá ali conversando com a equipe, acredito que pedindo isso, né? É, mais cuidado nesse último toque aí. E prestar atenção nessas perdas de bola no meio campo, porque tem uma equipe do Taumaturgo bem rápida aí que vai pro ataque. TJ Padaria, Leques, Vidros, Black Sport, Rei das Utilidades, Kaique Motos, Buiu Cortes, Univista, National Flex, Serralheria, Rocha Portões, Ju Calçados, Leonardo Antenas, Big Burg e arbitragem LA Eventos Esportivos são os patrocinadores aqui da do 12º campeonato. A Arena rola valendo 10 mil reais. Ajudaria, meninana? Oh, se ajudaria, Marquinhos. Vou fazer um time para entrar em umas competições assim. Bola ali para Joãozinho, já perdeu, sobrou com Cezinha. Ele puxou de um lado, puxou do outro, tirou, a bola saiu. É, reposição lateral para a equipe do Complexo, que perde por 1-0. Valdo taca a bola, setor defensivo, voltou a bola agora com o goleirão Rômulo. Ele mandou para frente, sobrou Joãozinho de cabeça. Carlinhos faz a defesa, manda ali para o fundo da quadra. Olha lá, vai chegar os dois ali, vai conversar com o Sagui e com o Joãozinho. Falou, acabou, hein? Bola, gola, com o Joãozinho de cabeça. Sobe, vai para a linha de... Ali fundo da quadra, reposição de bola, meninana, para a equipe do Taumaturgo. É, a equipe do Complexo até tenta chegar, como eu falei, tá errando muito aí o último toque, né? Não tá dando tanto trabalho pro goleiro da equipe do Taumaturgo. Bola colocada, vem a equipe do Taumaturgo, colocou a bola para a linha de fundo. Cezinha e Sagui já estão ali se estranhando. Já estão se estranhando ali, vamos ver quem é ali. Eu sei que ali é o Cezinha, é, e ali é o Sagui mesmo, capitão da equipe do Taumaturgo ali, viu? O Sagui falou que o Cezinha deixou o braço, mas é o cotovelo, né? É, vai lá pra cobrança. E aí, vem ali, Sagui mandou a bola, já perdeu pra Valdo. Valdo de primeira pra Joãozinho, tira lá de trás. Quase pega o goleirão Rômulo de surpresa. Sobriu a bola, vem ali, dominou, olhou, parou, pensou o Melo. Bolão para Patrick, ele domina, bateu com o Joãozinho. A bola sobrou ali com o Carlinhos, menina Ana. É, chega mais uma vez a equipe do Complexo, mas como ainda pecando no último toque. Popó dominou, levou, bateu o Carlinho. O Popó catou a bola, ninguém tirou dele. Vem que perdeu ali pra Popó, puxou a bola pra Joãozinho. A bola veio fraca demais, meninana. Essa jogada aí do camisa 7, Popó, não era pra perder, né, Marquinhos? Tentou limpar aí a jogada, mas não conseguiu concluir o chute a gol. Mais uma chance perdida aí da equipe do Complexo. A meninana, a bola bateu na tela em cima, então lateral para a equipe do Taumaturgo, que vence por 1-0. Bola colocada, dominou, olhou, parou, pensou, já tocou para Bruno. Ele caiu e o juizão deu a falta. Não é fácil não, hein, meninando.
O Paiva chegou ali puxando de um lado pro outro. Chegou em cima dele o Valdo ali e fez a falta. É, falta bem marcada e o primeiro foi de falta, né? É uma equipe aí que pega muito bem na bola. Chance aí de perigo para a equipe do Complexo. E aí entrou o camisa 2, Renatinho. E o camisa 19, o Paiva. Paiva saiu. Falta de novo para a equipe do Tamatô. Bruninho de novo na bola. É ele. Ele é o homem das bolas paradas da equipe do Tamatô, menina. É, e tá com o cara que é ele mesmo. Já arrumou ali os meiões. Autorizada a cobrança. Bruninho toma uma distância gigantesca. Chegou Renato. Ah, bateu em cima do Joãozinho. Sobrou para Bruninho. Bruninho dominou de longe. Quase, quase surpreende o goleirão Rômulo, meninana. É, o camisa 2 aí, o Renatinho bateu mal e no rebote aí o Bruninho quase fez o segundo gol. Vem a equipe do Complexo, Valdo, dominou para Melo, Melo voltou, dominou com o Cezinha, bateu para fora. Bola foi para linha, fundo de quadra, reposição para a equipe do Tamatoa. Já saiu cobrando ali, já tocou de um lado para o outro, puxou ali, dominou, olhou, parou, pensou, mandou para frente ali em direção, camisa 6... que é o Augusto, mas a bola saiu, menina Ana. É, a bola saiu, lateral já cobrado. E a equipe do Complexo até busca, mas encontra uma equipe muito bem postada aí do Tamatoa. É, de pé em pé, perdeu a bola, sobrou com o Melo. Melo de primeira, pra Joãozinho, puxou. Pô, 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 bateu o Carlinhos! Carlinhos faz uma defesaça, salvando a equipe do Tamatoa. Vem ali lateral para a equipe do Complexo, batida, já sobrou. Olha o contragolpe da equipe do Tamatoa de um lado para o outro. Baixou no meio das pernas, empurrado ali, pediu a falta, o juizão falou. Segue o jogo, a bola já cobrada direto das mãos. Você achou falta, menina Ana? Eu daria falta, Marquinhos. Ele estava chegando inteiro na jogada e teve essa sobrecarga aí nas costas. Mas o árbitro assinalou como jogada normal, segue o lance. E aí... olha a equipe do Tamatoa para Augusto. Augusto dominou, chegou em cima dele. Aqui o João Gabriel tirou, mandou a bola para fora. Reposição lateral para a equipe do Tamatoa. Meninana, um abração aí pro pessoal lá do Vila Esperança, campeão da Copa Vila Cristo de futebol. Bola ali, vem João Gabriel, bateu no meio das pernas do Carlinho, pegou! Ia levando um piruzaço, mas depois de dois tempos fez a defesa. Sobrou agora para a equipe do Tamatoa, perdeu a bola, é falta. Chegou camisa 8, Sandro, é falta, falta, falta. É lá e cá, não dá nem para respirar, meninana. É falta e eu daria amarelo e quase foi um gol de frango, hein? O goleiro conseguiu se recuperar aí, a bola passou debaixo das pernas. E eu acho que agora vai o camisa 10, né? Bola parada novamente, falta para a equipe do Tamatoa. Falta para a equipe do Tamatoa. Vem Bruninho para a bola. Perigo para o goleirão Rômulo. Autorizado. Bruninho vem para a bola, correu, bateu. Tentou fazer uma jogada ensaiada. Alguém faltou no ensaio, menina. É, tentou, mas alguém faltou no ensaio. Seria uma jogada perfeita, né? Que ia quebrar completamente aí a linha da barreira, mas não deu certo. No momento que o Arthur aí apita o jogo, os jogadores vão ter que ir de conversar, tentar arrumar o que deu de errado, mais para a equipe do Complexo, que está chegando, porém, nesse último toque, está falhando muito, Marquinhos. É, e o técnico Jean, ele está ali bravo demais com seus jogadores ali, está falando... na gíria do futebol, ele tá falando cobras e largatos ali, ó. Ele tá tentando arrumar o seu setor defensivo. Porque principalmente o Bruninho, né, meninana? Quando ele cata a bola, aí aparece ali o Alisson, Patrick, Renato. Quem for ali na frente é chumbo grosso pro goleirão Rômulo, né? É, eu acho que o ponto não é nem só a defesa, né? É a hora que tem a oportunidade de chutar aí a gol, acaba não observando que tem um companheiro melhor apostado e aí perde a chance de empatar um jogo com um chute mal elaborado aí de fora da área.
A equipe do Complexo até tenta chegar, mas está pecando e muito aí nessa finalização do jogo. E aí, a hora que a Tamatoa está com a bola, a gente sabe que tem jogadores muito técnicos que vai, de fato, com mais velocidade e aí encontra a defesa mal postada. Luiz Henrique Araújo Santana, Marquinhos, parabéns, belo jogo, boa noite, abraço. Olha, tem muita gente aqui, hein? Tem muita gente. Manda salve aí pra galera do Valência, Bahia, Robson, obrigado. Pra cima, meninos da Vila, boa noite. Pra cima, Fábio, Dani, Gustavo Baião, Oliveira, Ana Paula, F. Santos e Vera, todos estão assistindo, é você. É eu. Mais conhecido como Menina Ana, é eu. A gente acompanha aqui a transmissão para ver se o áudio está ok. A gente fica olhando o jogo, não dá muito tempo, né, Marquinhos? O jogo é bem rápido, então não dá para piscar muitas vezes, não pode perder aí uma jogada aí bonita de gol. Então tá aí, ó. Terminou a primeira etapa. 1-0, Menina Ana, para a equipe do Tamatoa. Sua análise dessa primeira etapa de Tamatoa, 1-0 para a equipe do Complexo. As duas equipes estão bem em jogo, obviamente do Tamatoa se destaca porque fez o seu gol aí no início do primeiro tempo. A equipe do Complexo, como eu falei, até consegue chegar aí a jogar de finalização, porém acaba pecando aí, né, nesse último toque, né? A defesa acaba sentindo essa velocidade aí que a equipe do Tamatoa tem. Então eu acho que para o Complexo é acertar o último toque, olhar mais as jogadas, ver que tem jogadores em melhor posições, e da equipe do Tamatoa aproveitar esse momento melhor no jogo e tentar deixar o placar mais elástico, né? Tá 1-0 ainda, então ainda é um placar bem baixo, é um placar pouco. Então a equipe do Tamatoa precisa prestar atenção, porque a equipe do Complexo está chegando. Está errando, mas está chegando. E agora vem ali a equipe do Complexo. Eu estou vendo ali o Cauê, o João Gabriel, também ali o Melo e o outro ali. Só que eu não estou vendo ali, que ele não está virado para cá, Menina Ana. O Adilson Souza, Marquinho, tá cansado de hoje à tarde aí, só correria, hein, mano? Adilson, não é fácil não, viu? Molecada lá corre pra caraca, meu querido. Menina, e uma noite gostosa, né? Hoje à tarde parecia que ia chover, mas agora não. Pra quem gosta de jogar bola, tá maravilhoso, né? Tá uma noite gostosa, como eu falei. Pra quem gosta de jogar, é pra quem gosta de assistir, né? As duas torcidas, uma em cada lado aí do campo, então vieram de fato, tá um público muito bom. O jogo também tá bem jogado, tá um jogo gostoso de assistir, tanto que mesmo sendo aí tempo mais curto, passa muito rápido, a gente nem vê, né? A hora que a gente já viu, o árbitro já tinha apitado aí o primeiro tempo para dar início aí ao segundo tempo do jogo. E vai começar a segunda etapa, o técnico Jean ali ainda dentro da quadra ali, ó. Fernando Francisco, participa aí nossos apoiadores, Fernando. Restaurante Panela de Barro, Cris Kel Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgas, Avenida Dutra Esportes, Crino do Lote Popular e Bete Mais, 365, Marquinhos, é com você. Vai começar, Marquinhos. Vai começar a segunda etapa com saída da equipe do Tamatoa. A bola vai rolar e passa rápido, né? Jogo bom, passa rápido. 1 para a equipe do Tamatoa, 0 para o Complexo. Já tocou a bola ali, vem ali o camisa 8. Ele já tocou de um lado para o outro, o César. Já perdeu, sobrou para a equipe do Tamatoa, bateu! Carlinhos faz a defesa. Ele não tem muito tamanho de goleiro não, mas pega muito, hein? Bola colocada, vai sobrar com o Carlinhos. Ele vai sair jogando para a equipe do Tamatoa, fez por elevação. Chega ali o camisa 9 da equipe do Complexo, tirou, mandou a bola para fora ali. Era o Cauê, bola com a equipe do Tamatoa, reposição, ele bateu errado, sobrou para a equipe do Complexo. João Gabriel de um lado para o outro, a bola explodiu, ficou com o goleiro Carlinhos, que vai sair jogando para a equipe do Tamatoa. Já saiu jogando com o setor defensivo de pé em pé, olha, sem graça, tirou lá de trás, mandou a bola para fora ali o camisa 8, o Sandro. Sobrou para a equipe do Tamatoa. Olha onde está o Jean. Olha o técnico Jean lá, Menina.
É, tá de gandula ali, né? Colocando a bola mais rápido em jogo. E a equipe do Complexo até chega, mas nessa jogada agora, que o camisa 55, o João Gabriel, chegou, não tinha nenhum jogador seu, companheiro, para acompanhar e não tinha muito o que ele fazer, né? Bola ali com a equipe do Complexo, já perdeu, sobrou de novo, de um lado pro outro, e os com o pé dele na hora dele fazer o lançamento ali, o Melo, sobrou de novo, vai tirar lá de trás, Sacuí, dominou, puxou, vai fazer o lançamento, a bola explodiu ali no João Gabriel, saiu, reposição de bola lateral para a equipe do Tamatô, que vence 1-0, bola já colocada, já perdeu, sobrou ali com Popó. Popó tirou para João Gabriel. João Gabriel puxou de um lado, do outro, tentou para Popó. Chega, acaba com a festa ali. O Sagui manda a bola para fora. Sobrou de novo o lançamento. O Valdo de cabeça. A bola bateu, mas saiu para a equipe do Complexo. Fez o lançamento, tira a bola saiu de novo, que bateu na tela aqui no alto. Já cobrou de calcanhar. Enjoado ali o camisa 9, o Cauê, meninana. Se eu sou o Té, já fala, não tá conseguindo fazer de frente, quer fazer de calcanhar, Marquinhos. É, tá difícil, mas é que de repente pega o mas goleirão. Tinha dois marcador ali. Bola com o Sagui de primeira, dominou aqui o Sandro, puxou de um lado pro outro, já perdeu, fez a falta. Falta em cima do Bruninho aqui, meninana, do camisa 10, né? Na minha opinião, ele escorregou. Na minha opinião, não foi falta. Na minha opinião, o Bruninho escorregou. Pra mim, seguiu o lance. Joguinho Campos, meninos da Vila Online, parabéns pela transmissão. Quem fala, Dilson? Souza, William, Henrique, Iago, joga muito pela transmissão, meu amigo Marquinhos. Falta pra equipe do Tamatô. Vem Bruninho, ele tocou a bola pra Sagui de primeira. É aquilo de novo, alguém tá faltando no ensaio, né, menina? Nas jogadas ensaio da equipe do Tamatoa, né? É, alguém tá faltando no ensaio e tá sendo muito forte a bola, então tá rolando mais rápido. Bola com o Bruninho, pro Tamatoa, puxou pra perna direita, bateu, tira, sobrou de novo, bateu pra fora! Chegou ali de primeira, bateu a bola pra linha, pro fundo da quadra ali, meninana. É, chegou, bateu pra fora, mas mais uma vez chegou aí, encontrando a defesa do Complexo perdida, né? Deixa um buraco aí, depois consegue repor, levando perigo aí pro goleiro Rômulo. Menino, o nome dele é Coágil. Coágil. Olha, difícil nome, hein? Bola aqui com o Sagui, bateu, defesa, sobrou, pegou! Salva a equipe do Complexo, goleirão Rômulo, por duas vezes, milagrosamente veio o Tamatô, de novo perdeu a bola, contra-ataque, puxou de um lado do outro, tá com a bola, volta a bola ali, o Cauê volta a bola, domina de um lado pro outro, bolão aqui com camisa 9, já perdeu, sobrou, pisou na bola o Bruninho, bola com a equipe do Complexo, de um lado pro João Gabriel, bateu pra fora! Que jogaço de bola, meninana! É, e agora é pro Popó acompanhar a jogada, né? O Gabriel fez tudo certinho. O Popó ficou parado, não acompanhou. Ia ser ele o gol. Ia ser o gol de empate, claro. Bola direto aqui. Olha, vou falar pra você, hein? Que jogo. Passa rápido porque é um jogaço de bola. Jogo lá e cá. Bola com o goleirão Rômulo. O Rômulo salvou duas vezes a equipe do Complexo de levar o segundo, né? Bola ali, dominou, Cauê puxou de um lado, puxou do outro, derrubado, pediu a falta, o juizão não deu nada. Direto ali pra linha lateral pra equipe do Complexo. Valdo, ele já cobrou, ficou com o goleirão Rômulo. Rômulo fez o lançamento, chega, tira lá de trás. Sobrou com o Rômulo, pra Valdo, Valdo domina, de um lado pro outro. Ele volta a bola com o goleirão Rômulo. Ele faz a defesa, vai fazer o lançamento. Lançamento rasteiro, ficou com o Sandro. Vai sair jogando pra equipe do Tamatô. Bolão colocado, puxa de um lado, puxa do outro, Thor. Já perdeu a bola, sobra com o Sagui. Pra Thor, de primeira, de pé em pé. Chega ali o Vado, tira lá de trás. Contra-ataque do Complexo. Bolão aqui na esquerda, de primeira. Bola colocada, voltou, mas a bola saiu, meninana, na hora cá ali, meninana. É, jogo tradicionalmente rápido, né, como todo bom jogo de society, porém o placar ainda tá aberto, o placar tá bem aberto ainda.
bola ali, vem a equipe do Tamatô pro Ninho, que bolão, chega na hora, acabou com a festa ali, sobrou de novo com o Bruninho, de longe, bateu pra fora! A bola subiu, o Bruninho dá onde pega, ele manda a cacetada, meninana! É, acabou pegando muito embaixo da bola, né? A bola pegou a altura e vai lá, Marquinho. Vem ali a equipe de novo, bateu, explodiu linha de fundo. É reposição de bola lá na linha de fundo. É escanteio para a equipe do Tamatô. Já cobrada nas mãos do goleiro Rômulo. Ele vai sair jogando, ele colocou para João Gabriel, muito forte. Forte de... Nem se tivesse um motorzinho, né? Mas nem se tivesse um foguete nas pernas no lugar de chuteira, não chegava nessa bola, muito forte. Podia ser uma grande chance aí de encontrar o João Gabriel. É, os dois jogadores aparentemente estão bem. Vai retomar o jogo, Marquinhos. Menina, parece que saiu um pouquinho de sangue da cabeça de alguém ali, né? Jogaram até uma água ali, ó. É, então, quem estava caído ali na, era o jogador da equipe do Tamatoa. É, os dois, o assistente da equipe do complexo até ajudou aí no auxílio. Vamos tentar ver aqui se aconteceu alguma coisa, mas vai retomar o jogo. Vai recomeçar o jogo ali, os dois jogadores já, graças a Deus, nada de grave, né? Bola com o Rômulo, ele mandou a bola pra frente, tirou lá de trás, sobra de novo pra equipe do Tamatô, ali com o Renatinho, já perdeu, sobrou pra Joãozinho de primeira, tocou pra Joãozinho, tira de cabeça na hora, cara, ali o Renatinho, mandou a bola pra fora. Reposição de bola para a equipe do complexo, já bateu, já sobrou com o Melo, de um lado para o outro, domina ali o Coágio. Para a equipe do Tamatô, a bola vai sobrar ali com o Vado, que deixa a bola com o goleirão Rômulo. Bola para Cezinha, vem buscar ali o camisa 10, ele fez o lançamento para Joãozinho, já perdeu, sobrou, olha a equipe do Tamatô, bateu Rômulo! Mão direita, mandou para a linha de fundo. É escanteio, já cobrado, tentou, sobrou, bateu, explodiu no Cezinha. Vai sobrar para a equipe do complexo, a bola saiu ali lateral para a equipe do Tamatô. Ligeiro ali o jogador da equipe do complexo, hein, menina? É, tentou ganhar aí, mas o árbitro não foi na dele. Carlinhos tirou, mandou a bola para frente. Uma bola meio perigosa ali para o goleiro Carlinhos, hein, menina? É, o goleiro Carlinho, como a gente falou, não tem altura aí de goleirão, mas tá muito bem no jogo. Bola desviada, ficou ali com o goleirão, já sai jogando. Domina, olha, para, pensa Renatinho de um lado pro outro. Ele fez o lançamento, voltou a bola com o goleirão Carlinhos. Carlinhos em primeira, lá na direita. Puxa de um lado, puxa do outro. Mandou a bola pra frente, direto ali pra lateral, pra equipe do complexo. É assim, menina, geralmente... No futebol, o society sai muitos gols, né? Mas são duas equipes formidáveis, então, por isso o placar tão baixo. Bola colocada ali, vai sobrar, bateu o Carlinho! Rômulo de um lado, Carlinhos do outro, os goleiros trabalhando nessa noite aqui no Rola Bola, menina. Perdeu a bola para o Joãozinho, sobrou, bateu na trave! Na trave! A bola beija a trave do goleiro Carlinhos, meninana! É, não dá pra perder um gol assim, né, Marquinhos? A equipe do complexo perdeu seu segundo gol aí na cara e pode fazer diferença aí conforme vai correndo aí o jogo. Então tá abusando da sorte aí. Ô Igor, é aqui na quadra do Rola Bola, no Residencial Jundiaí. Jogaço de bola!
Complexo 0-1 para a equipe do Tamatoa. Pro Ninho de Falta na primeira etapa, menina Ana. É, como a gente falou, normalmente em society é mais gols, né? Porém, os goleiros estão em uma noite inspirada hoje. Bola vem aqui de um lado pro outro, dominou o Paiva. Volta a bola ali com o Renatinho, ele já deixa a bola lá pro camisa 11. Tomás da equipe do Complexo bateu, a bola bateu na mão ali do jogador, camisa 6, Augusto. E é falta, né, menina? Hoje tudo é falta, né? Bateu na mão, já era. É, nem o próprio jogador reclamou, a bola de fato bateu na mão dele. Falta aí para a equipe do Complexo, lembrando que o primeiro gol saiu numa jogada de falta. Falta para a equipe do Complexo, tá ali o Vado e também ele, Cezinha, vem chumbo grosso pro goleirão Carlinhos. Vai ser autorizado, vê ali o Alex, o árbitro, o Alex está ali, meninana. Ele olha alguma, o goleirão que tava armando a barreira ali, falta perigosíssima, Cezinha bate, minha nossa senhora, que cacetada, a bola subiu. Fundo de quadra, reposição para a equipe do Tamatoa, que vence 1-0. Vê ali Carlinhos, ele fez a reposição, mandou lá, Cezinha tirou, sobrou, João Gabriel já perdeu, fica com a bola ali, o camisa 10, o Átila, ele já perdeu, olha o contra-ataque da equipe, Renatinho taca a bola de longe, bateu! Fundo de quadra, goleirão Rômulo, já sai jogando com o Átila domina, mandou a bola ali, vai! A bola sai ali, reposição de bola, lateral para a equipe do Tamatoa. Vence por 1-0. Lembrando, meninana, que as semifinais são dois jogos. Primeiro hoje e o outro na semana que vem. Somador de maior número de pontos passa para a decisão. Bola ali, dominou, olhou, parou, pensou, vem ali o Augusto. Saiu com bola e tudo, meninana. É, a equipe do Tamatoa chegou, o Renatinho fez certo, né? Tentou encontrar aí o Iago em melhor condição, porém a bola acabou correndo mais aí que o jogador camisa 11 da equipe do Tamatoa, senão seria aí o segundo gol. Bola ali, o Vado tirou, meninana, o Erasto manda aqui pra gente, ó. Forte abraço, Marcos e menina Ana, sucesso a vocês. O Tamatoa bateu, gol! Tamatoa! A bola soprou, Bruninho pegou uma cacetada lado direito do goleirão, Rômulo, que nada pode fazer. O Tamatoa faz o segundo, Bruninho pra rede, meninana. É um belo gol aí que o Tamatoa buscou, esse segundo gol. É, o camisa 11 ali, o Iago tá bravo com camisa 11 da equipe do Complexo, o Thomas, a bola tá lá no meio de campo ali, o Thomas foi falar sem necessidade, né, Marquinhos? Levou amarelo, agora os dois têm que ficar aí 5 minutos pra fora, não tinha necessidade de ter isso no jogo, não sei o que o Thomas falou pro Renatinho, pro Iago, mas deixou o homem bravo. Voltou o capitão Sagui. Vai sair. É, voltou no lugar do Iago, né? Que levou cartão amarelo, né, meninana? É, os dois levou amarelo, né? Ficou um empurra, empurra. É, o Thomas iniciou aí a discussão, porém os dois jogadores chegaram a vias de fato de ficar um empurrando o outro, os dois amarelados, os dois aí pra fora do jogo, no momento que tá 2-0 pra equipe do Tamatoa. E o Bruninho fez os dois, né? Iluminado o menino, né, meninana? É, iluminado tem estrela, né? Aquele jogador que a gente vê pelo modo de se portar em campo, que acaba fazendo a diferença tê-lo na equipe, pega muito bem aí na bola de fora da área, tem uma boa visão de jogo e não é à toa que fez os dois gols da partida até aqui. Fernando Francisco, os apoiadores da Junte, Fernando! Restaurante Fernando de Barro, Cris Quer Salgados, Terceira Express, Lucato Veículos, Burgas, Avenida Dutti Esportes,
Clínica Odontológica Popular e BetMais 365, melhor app de apostas do Brasil. Lembra que na BetMais 365 apostou, ganhou, recebe o Pix na hora, Marquinhos. A menina Gaiana ganhou 16.790 e 10, né? Você ganhou 16.970 e 10, é isso? É, só chegou o 10, mas ganhei. Ganhei tudo isso aí que ele falou. E o jogo ainda está paralisado, Marquinhos. Os dois jogadores que levaram amarelo ficou ali no banco de reserva, ali em discussão ainda. Vai retomar o jogo agora. É com reposição de bola ali no meio da quadra. E o Léo está conversando aqui com o autor dos dois gols da partida. Ele, Bruninho, camisa 10, né, menina? Alex Vidros, Black Esportes, Rei das Utilidades, Kaique Motos, Buiu Cortes, Univistas. Nationaflex. Nationaflex. Olha a equipe do Tamató, já perdeu a bola. Serralheria, Rocha Portões, Ju Calçados, Leonardo Antenas, Big Burgues. E a arbitragem fica por conta aí da LA Eventos Esportivos. Bola aqui, fundo de quadra, já fez a reposição para Bruninho. De peito para Renatinho, vai levando para o lado direito, já perdeu. Sobrou com o João Gabriel, ele puxa o contra-ataque. De pé em pé, vai chegar, bateu! Carlinho! É um monstro esse goleiro da equipe do Tamató, hein, o Carlinho. Popó, de um lado, bota, bateu para fora. Reposição de... Menina, e você que vê que realmente... É um jogo de contato mesmo, né? É um jogo de contato e no momento que a equipe do Complexo consegue chutar gol, o goleiro Carlinhos faz grande defesa aí. Então tá complicado aí pra equipe do Complexo, que no momento perde aí pelo placar 2-0. Bola de um lado pro outro, Valdo. Ele domina, volta a bola com o goleirão Rômulo. Outro monstro também. Lançamento direto nas mãos do goleiro Carlinhos, da equipe do Tamató. Já sai jogando para Renatinho, passando. Ele puxa de um lado, puxa do outro. Chegou ali, perdeu a bola. Para Cezinha, bolão para Fofó de longe. Carlinhos! Olha, não passa nem sinal de Wi-Fi ali, meninana, no Carlinhos. Bola colocada, desviou, sobrou, bateu e explodiu em cima. Sobrou com o Cezinha de novo, puxa de um lado, do outro, pediu a falta, o juizão não deu nada. Pra Bruninho, ficou com a bola, contra-ataque, Renatinho perdeu. Fado tá com ela, bolão pra Popó, Popó, perna de esquerda, bolão pra Cezinha. Tá de longe, vai tentar levar, escorregou, voltou a bola de novo. Pra Cezinha, bateu, Carlinhos! Sobrou pra Popó, bateu pra fora! Que jogaço de bola! E o Carlinhos pegando até sinal de Wi-Fi, meninana! É, jogo paralisado aí, o goleiro vai receber o atendimento. É como eu falei, a hora que a equipe do Complexo consegue chegar, tem aí o goleiro Carlinhos numa noite inspirada, Marquinhos. Não tá fácil aí passar pelo camisa 12 aí da equipe do Tamató, que, como eu falei, tá numa noite inspiradíssima. Tá com boa presença de jogo, fazendo aí ótimas defesas. O Dioguinho Campos mandou aqui, goleiro monstro, Tamató, realmente, pra mim, nesse segundo tempo, o destaque do jogo. E o Erasmo Freitas mandou, pequeno grande goleiro, o Carlinhos joga muito. Realmente, como a gente falou, não tem estatura aí tradicional de um goleiro, porém, hora que rola o jogo, tá incrível, tá até o momento perfeito no jogo. Não foi vazado o goleiro Carlinhos até aqui. Jogo paralisado, tempo para a equipe do Tamató ali, né? Tá ali o Sagui conversando com o árbitro Léo. E olha, até agora também a arbitragem muito bem, né, menina Ana? É, até o momento a arbitragem não fazendo, como a gente diz, se destacando em termos de ficar enrolando o jogo, parando com faltas necessárias. Então até o momento a arbitragem está bem, né? O jogo também, as duas equipes até buscam, né? Como eu falei, agora para a equipe do Complexo é um pouco mais complicado, porque o placar desfavorável aí de dois gols. Mas são duas equipes que provam porque chegou até essa fase da competição, um jogaço.
E o Adilson mandou aqui, ó, Carlinhos é o nome do jogo. Realmente, nesse segundo tempo, tá salvando a equipe do Tamatoa. É isso mesmo, menina. E pela Copa do Brasil, o Palmeiras vai empatando em 1-1 com a equipe do Juazeirense dentro do Allianz Parque. Vai ser reiniciado o jogo, com posse de bola para a equipe do Tamatoa. Carlinhos vai sair jogando. Ele fez o lançamento ali para Bruninho, subiu ele e o Vado, a bola sobrou com o goleirão Rômulo. Rômulo, ele olha, chama alguém, faz a reposição, manda para frente ali em direção ao camisa 9, Cauê. Cauê fez a reposição de bola para Popó. Popó de um lado para o outro, para Fado. Chegou o Bruninho em cima dele, tentou de primeira ali. A bola sobrou com Sagui. Sagui, lançamento para Bruninho, muito forte. A bola direto para a linha, fundo de quadra. Sobra com Vado, Vado para Rômulo. Rômulo olha, vai fazer o lançamento. Bola ali para Cauê, já perdeu. Sobra de novo ali com o Iago. Ele fez o lançamento ali pro Bruninho, já perdeu a bola. Vem aqui Popó para fazer a cobrança. Popó manda a bola para frente. O Itman Orlado, a bola. Olha o Carlinho, assim não vai, né, menina? De perto tá difícil, né? De perto tá difícil, de longe assim, imagina. E nem deu rebote. Cravou a bola ali nos braços. Nem deu graça. E o Itman lá, o It da equipe do Tulipas mandando aqui, ó. É, boa Marquinhos, boa transmissão, menina Ana. Bola colocada ali, vai sobrar ali com o goleirão Rômulo. Bola saiu, reposição lateral para a equipe do Complexo. Pra Vado, Vado dominou, olhou, parou, pensou para Cezinha. Cezinha vai tentar sair jogando. Voltou a bola com o goleirão Rômulo. Ele vai fazer o lançamento para Cezinha. Dominou ali o João Gabriel, o que que fez ali? Ah, direto ali, ó. A bola dentro da grande área, a bola não pode chegar dentro da área, menina. Pra isso ela tem que tocar no chão antes, viu? É, o jogador até deu aquela reclamadinha, mas regra é regra, né, Marquinhos? E é pra ser cumprida. Bola pra Sagui, Sagui voltou a bola aqui com camisa 8, Sandro. Ele toca de pé em pé pra Sandro. Bola saiu, vem ali pra João Gabriel, direto nas mãos do goleirão Carlinhos, para Sagui, sai jogando aqui para Sandro. Sandro engata uma quinta pela esquerda. Atropelado, é falta, menina Ana. E o João Gabriel tá bravo ali, falando que não foi, mas falta. É, foi ali, já tinha perdido na corrida, né? O camisa 8 aí, o Sandro, camisa 8, Sandro, já tinha ganhado aí na corrida. O João Gabriel realmente o paralisou com falta, falta bem marcada. Falta bem marcada. Quem toma distância aqui é ele, Bruninho. Bruninho, pra bola, autorizado, chegou, deixou a bola pra Sagui. Pra Bruno, é, mal Cezinha. Essa jogada ensaiada não tem ensaio nenhum, né? É, a gente já viu que é a terceira vez que tenta essa jogada ensaiada, não deu muito certo. Alguém tá faltando no treino, Marquinhos. Bola com o Bruninho, pisa na bola, olha, para, pensa, chega o Sandro. O Cezinha pediu a falta, o juizão não deu nada, sobrou com o Cezinha, bateu pra fora, mas tá parado o jogo. O Bruninho tá caído no chão, pedindo falta, mas é malandrão, né? Ele tá pedindo a falta ali, o árbitro tava em cima da jogada e não deu nem falta. E vai mandar ter a reposição de bola pra equipe do Complexo. E o Jean Carlos, o técnico da equipe do Complexo, chegou ali bravo. Aí o Léo, o árbitro, chegou pra ele, calma, tem que atender, não tem jeito, eu não sei se ele tá com mãe ou não, né, menina Ana? É, o próprio Alex falou também, né, o jogador tá caído, independente se é cera ou não, o jogador tá caído, tem que paralisar o jogo, atender o jogador e após a restabelecido todos os atletas em campo, aí o jogo reinicia, provavelmente vai reiniciar aí com um posse de bola pra equipe do Complexo. É, menina Ana, e o Fábio Dano Nascimento coloca aqui, ó. Bom, também foi o nosso jogo hoje, foi sim. A equipe do Novo Horizonte 2 venceu a equipe do Cam Veterano pelo placar de 2-1 lá na Arena Medeiros. Hoje, lá no Medeiros. É, Osmar Marinelli, boa noite. Um abraço a todos. Belo jogaço, Osmar. Jogaço de bola aqui na Arena Rola Bola. É o 12º campeonato na Arena Rola Bola aqui no Residencial Jundiaí. Um abraço pro Adriano, um abraço pro Renan.
Tamo junto aí, viu, pessoal aí, organizadores do 12º campeonato. Bola lançada, olha, o João Gabriel de cabeça, mas o Carlinhos pegou de novo, menina Ana. É, como eu falei, nesse segundo tempo aí, o homem do jogo, né? Tá salvando a equipe do Complexo. Quando a equipe do Taumaturá, quando a equipe do Complexo consegue chegar, né? A equipe do Taumaturá tá um pouco melhor no jogo. Sandro dominou, chegou Cezinha, ficou com a bola. Ele fez o lançamento para João Gabriel, foi puxado, pediu a falta. Sobrou com o Vado de longe, bateu. Termina o jogo! O Taumaturá vence a primeira partida das semifinais! Taumaturá 2! 2 gols do monstro Bruninho! 0 para a equipe do Complexo, menina Ana! É, teve um estranhamento dos jogadores ali no finalzinho, mas a equipe do Taumaturá fez por merecer aí este placar 2-0, soube aproveitar. Poderia até ter sido mais, perdeu algumas chances. Você quer fazer entrevista lá embaixo? Sim. Você desce lá? Eu chamo o Bruninho, tá? Ô, Fernando! Fernando, a menina Ana vai descer para fazer a entrevista lá embaixo com o Bruninho, tá bom? Vamos descer o microfone, menina, ô Fernando. Daqui a pouquinho estaremos de volta para o segundo jogo, hein? Daqui a pouquinho é a Jundina, 12º campeonato. Rola bola de futebol. Olha, jogaço de bola. E daqui a pouco tem favorito e meninos da Vila. Segundo jogo, jogaço de bola também. Lembrando que teremos aí o jogo de volta no próximo sábado, aqui mesmo, no Rola Bola. E você vai acompanhar tudo aqui na Jundi, porque tá na Jundi, tá legal. Equipe Inovação, a voz do esporte. Olha a torcida do Taumaturá. Parou. Agora lá. Olha lá.
Estamos aqui com o nome do jogo, né? O Bruninho fez 2 gols aí. A equipe do Tamatoa foi melhor em campo, somente no primeiro tempo. No segundo, contou aí com o seu goleiro, que estava uma noite inspirada. O que você tem a dizer aí para os nossos ouvintes? Estava acompanhando. Queria primeiro agradecer o nosso grupo, né, do Tamatoa, que a gente está unido. Deixar bem claro aí para qualquer adversário que a gente está unido, que vai ser muito difícil para ganhar de nós. Fui feliz aí de ajudar a equipe com os 2 gols da vitória. Ressaltar, claro, o Carlinho, que vem fazendo um grande campeonato, fechando o gol. Eu acho que um time forte, grande, que nem o Tamatoa, começa pelo goleiro. E o Carlinho vem mostrando que ele é um baita goleiro. E é isso, é focar pro próximo jogo, não tem nada a ganho. E a gente é Tamatoa, vamos para cima. Parabéns, boa sorte aí no próximo jogo. Daqui a pouco o segundo jogo, o Marquinhos vai pegar as escalações dos times lá para você, a equipe do Meninos da Vila contra o Favorita. Pelas cores, preto e branco, o Meninos da Vila todo de branco com detalhes pretos. E a equipe toda de azul com detalhes aqui, meias pretas, a equipe do Favorita. Vamos chegar para você, trazendo sempre as escalações. Daqui a pouco a bola vai rolar solta e você vai curtir aqui na Jundi. Para você, torcedor amigo, a bola vai rolar. Em nome do restaurante Panela de Barro, Criscão Salgado, os Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgues, Avenida Dutti Esportes, e também Clínica Odontológica Popular e Bet Mais 365, melhor app de apostas do Brasil.
Aí daqui a pouco vai começar a segunda, meninos da Vila Verde favorita, favorita de azul e preto. É, camisa azul, calção e com detalhes pretos, amarelos e verdes, enquanto a equipe do... Para você aqui também, aqui, camisa virtual de branco, detalhes pretos. Abraço para o nosso amigo Igor Bosch, que apareceu aqui do nada, aqui, não sei de onde apareceu, aquele... fez teletransporte, né? Foi, quando a gente viu, eu falei, como é que é esse homem entrando aqui no acesso à imprensa? O próprio. Um abraço, galera. Obrigado, viu? Feliz de estar aqui com vocês. Tamo junto, viu? É o nosso Igor Bosch aqui fazendo... Aqui, vamos ver se o... Se o árbitro espera um pouquinho aqui pra gente ver aqui. O Marquinhos tá pegando a escalação. Vamos ver aqui. Do esporte aqui pra você ver. Vamos trazer a bola daqui a pouco. A bola vai rolar e você vai curtir as emoções do futebol. É, pra você tudo pronto. Daqui a pouco a bola vai rolar. Você vai curtir as emoções dos primeiros 20 minutos. Mas o Acres vai paradinho aqui pra você. Vou trazer as escalações das equipes aqui. Pra você, daqui a pouco a bola vai rolar e você vai curtir as emoções do futebol. É, tudo pronto, nome do restaurante Panela de Barro, Crescão, Salgados, Terceira Experiência, Lucato, Veículos, Burgers, Avenida, Dutra, Esportes, Clínico, Odontológica Popular e Bet Mais, 365, daqui a pouco a bola vai rolar, segunda semifinal, o jogo de ida, aqui na Copa Arena, rola a bola e você vai curtir tudo aqui na Jundi. Pra você, daqui a pouco o Marquinhos tá tentando chegar ali que tá difícil. Tentando chegar ali, né? Vou dar aqui pra você, tô esperando que bola. Beleza, tudo pronto ali, favorito ali com os times, ali com 35, 36, Jona. 36 ou 31? 31, Jonathan. Tudo pronto, começar o jogo ali pra você, a bola vai rolando. Vai com ela, Jonathan, Otávio, Carlão, Doguinha, Janela, Alberto, Peba, Ulisses, Roldão, Rafinha, Dutti, Abudo e Itaú, técnico Reinaldo, Mendes da Vila com Bruninho, Felipe, Marquinho, Branquinho, Branco, Everton, Leandro, Marquinhos, Federzone, Wesley, Bruno Henrique, Betão e Gabriel, técnico Guilherme, tudo pronto para começar a arbitragem, vai ser a comanda da seu torcedor, tudo pronto, começa o jogo, a bola vai rolando, saída do favorito de azul, para você vai para o ataque, dominando a bola, tem que ajeitando para a bola, aceitou, para você, expectativa desse jogo, Ana, do segundo jogo? É, devido ao que vimos no primeiro, a expectativa está alta, né, Fernandinho, o primeiro jogo foi um jogo bem jogado, as equipes aí que... Vão ainda pro segundo jogo, então a expectativa é de um grande jogo aí, com algumas caras conhecidas aí do futebol amador que a Jundi já fez. Pra você, dominou a bola, sobra ali, bateu, bateu, gol! Gol! Do Meninos da Vila! Felipe, camisa 11, autor do primeiro gol! Felipe fazendo gol pra você, já começou bem a equipe do Meninos da Vila, Ana. É, como no primeiro jogo,
gol saiu rápido, né? Logo no início aí, do menos de um minuto aí do primeiro tempo, já fez um gol aí os meninos da Vila. À frente aí, 1-0. É 1-0 para você, 1-0 para aquele menino da Vila. Bola do favorito, tá dominando a bola. E vai recuando a bola ali para o camisa 22, ali que é o Otávio. Otávio domina a bola, recebeu de volta. Dominou para você, favorito, dominou a bola. Vai jogando pro Carlão, Carlão para você, dominou aqui, vai dominar aqui do favorito, o favorito vai perdendo 1-0, tocou, recupera a bola ali com o Everton. Everton domina o balão de couro, vem com quem passar, vem com a bola. Sobrou para a equipe do Minas da Vila, vai para o ataque, atenção, sobrou. Ali o ataque, atribuiu a bola, sobrou, chegou, a bola sobrou com o Branquinho domina a bola. Ele vai ajeitando a bola, camisa 19, Branquinho. Ele vai ajeitando, vê com quem passar ali. Tocando uma bola, ajeitando o ataque, ele repetiu a bola, sai o goleirão. Ali o goleirão Jonathan, número 31 da equipe do... Olha, pitocou errado, lá bateu, disparou a bola, vai para fora, bateu. Disparou na trave, a bola não entrou, tirou em cima. Mas em cima da linha, Ana. Eu já tava preparando para vir aqui o segundo gol, né? A bola aí não entrou por sorte, Fernandinho. Tava o segundo gol desenhado aí. É o segundo gol do Mendes da Vila que vai vencendo por 1-0. Sobrou boa bola aí, vai recuando agora pro goleirão Jonathan. Jonathan vai dominando a bola. Vai pra frente, ele tenta direto ali. O goleirão foi, apenas acompanhou ali o Bruninho. É o Bruninho, apenas acompanhou ali. Vai dominando a camisa número 12 ali, o Bruninho. Vai, isso aqui tem pé de pressa, tem 5 segundos pra sair jogando. Equipe do Mendes da Vila. Vai dominando, sobrou boa bola. Pra você, dominou, sobrou boa bola, vai ajeitando. Tocando boa bola com o Branquinho dominou a bola. Ele vê com quem passar ali, deixou, foi aliviado ali, tirou ali o jogador de camisa número 19, ele é o Alberto tirou a bola lateral pro Branquinho que é lateral, que já foi profissional. Vai dominando a bola, balão de, vai pro balão de couro ali, aliviado a bola pro goleiro ali, pro goleiro Bruninho domina o balão de couro, vê com quem passar. Ali vai chegando, sobrou pra equipe do favorita. Favorita vai dominando a bola, vai ajeitando, recupera a bola. Ele vai tocando no meio de quadra. Vai aproveitando a bola, tá entrando o Grandalhão ali, vai chegando aqui. Pediu falta, não deu. Chegou agora, deu a falta. Falta ali, não reclama ali. Falta do camisa número 19 ali, o Alberto. É o Beto, né? É o Alberto. É o Betão. É que tá com o Alberto aqui, mas é Betão. Betão. Por Betão que a gente já sabe. Ei, jogador do Palmeiras, do Ituano. Então é o Betão que fez a falta. Falta para a equipe, vai Branquinho para a cobrança para a equipe do... Para a equipe do favorito, do Meninos da Vila, melhor dizendo. Vai para a cobrança Branquinho. Ele mandou direto, um balaço, defendeu o goleirão, colocando a bola pela linha lateral. É um balaço, vai dentro lateral para a equipe do Meninos da Vila. Sai o goleirão, sai com firmeza ali o goleirão lá, o Jonathan. É o realmente, é o jogo ali, o Jonathan sai rápido, tocando a bola. Vai sobrando para a equipe, vai dominando sobre a equipe, vai dominando sobre a equipe favorita. Favorita vai dominando a bola com o Betão ajeitou de bola. Vai tocar a bola, batida, tira a zaga. Ali chegou no desespero ali a zaga. Vai, domina a bola ali o jogador, camisa número 22. Ali que é o Otávio jogou bola para a equipe do favorito. O favorito vai tentando empate no jogo desse rival. Sobre a camisa ali, na tentativa ali do Doguinha, camisa número 10. E o jogo, Ana? É, a equipe do Meninos da Vila bem postada aí defensivamente. Na hora que perde a bola, consegue recuperar até que com certa rapidez. A equipe da favorita agora tem que correr atrás aí do placar. Então é um pouco mais complicado, né, Fernandinho? Mas está um bom jogo até aqui. Um jogo rápido, como todo bom jogo de society. É, isso aí, a bola tentativa, a bola lateral para a equipe. Vai dominando ali, vai jogando ali. Vai para receber ali, vai dominando aqui o camisa número 13 ali, o Janela. O Janela vai para começar a tentar de bola ali com o Betão não conseguiu a bola. Sobrou 90 ali com o Janela, o Janela dominou ali que tirou. Alivia de qualquer maneira aqui no menino da Vila, bateu? Que é isso, hein? Ele deu uma chutada ali, foi ali, quase que fez contra ali. Bola lateral para a bola, para a equipe do... recuperação de bola, tiro de retorno, favorecendo ali, vai o goleiro lá, o goleiro Bruninho. Bruninho sai jogando, recupera a bola, subiu na tentativa ali do Branco. Tem o Branco e o Branquinho na equipe do Meninos da Vila. O Branquinho a gente conhece, o Branco também. Vai pro levantamento com o Betão ali, jogou para a bola, teve a bola, saiu o pé nas lateral. É, a bola vai sobrando ali com o Branco domina, deixou pro Branquinho. Branquinho tocando, chegando boa bola pro Everton. O Everton domina, a bola batida na trave, foi para fora! Lateral, a bola saiu pela linha lateral, que chance, quase o segundo gol do Meninos da Vila, Ana. É, a equipe da favorita tá contando com a sorte aí também, né? Porque essa bola bateu na trave, tá desenhada aí o segundo gol e vai a equipe favorita. Olha aqui, o favorito bateu, defendeu o goleiro! Olha o contra-ataque, bola vai ajeitando ali, bateu pra fora!
Mins da Vila. Jogo rápido lá, vai de novo a equipe do favorito. Dominou, sobrou ali com janela, bola já bateu ali no camisa 11 ali, que é o Felipe. É, não dá nem pra Ana falar que o jogo tá rápido lá e cabelo com o Betão. Betão domina o balão de couro, vem com quem passar, recua a bola. Vai jogando com o goleiro Jonathan, o goleiro Jonathan vem que ele vai mandar, ele mandou direto. O jogo é lá e cá, Ana. É, o jogo é lá e cá e a equipe favorita comete o mesmo erro que a equipe do jogo anterior, né? Não olha a jogada, o camisa 22 estava chegando aqui livre, sem nenhum marcador, o Otávio. Poderia ter uma chance melhor de conclusão, porém o seu jogador, o seu companheiro de equipe não acabou não observando. Pega a bola com o Branquinho levanta a cabeça, vê com quem passar. Ele tá segurando o jogo, segura o jogo, ele tem a marcação ali do Betão ali, vai chegando aqui do Branquinho. Branquinho dominou, 19-19, recuperou o Betão. Betão tocou ali, olha só, passou ali, o jogador passou lotado ali, pediu a falta, o árbitro não marcou, a bola sobrou ali com o goleirão ali, vai pra frente, tentativa favorita, a bola vai saindo. A bola saiu, tirou o retorno ali para o goleirão. Jonda saiu, recuperada a bola para a equipe, vai dominando a bola. Para você, dominou, sobrou a bola, aliviou. Para você, dominou, aliviou de qualquer maneira. A bola saindo lateral, bola favorecendo a equipe do Minas da Vila. O Minas da Vila está mais incisivo, né, Ana? É, tá mais incisivo, o placar favorece a isso, né? Então vai sair aí sem tanto desespero, porque o placar tá favorável assim. E tá comandando mais o jogo, né, Fernandinho? A gente vê quando perde a bola, como eu falei, já recupera bem rápido, então tá melhor no jogo até aqui. É, a bola sobrou pra equipe do Minas da Vila, tentativa de bola. A bola saiu lateral, bola fora, equipe do favorito. O favorito vai perdendo 1-0. Clubou rapidamente o Betão. Olha que batida! A bola subiu demais, foi pra fora! Ali na tentativa do Roldão, camisa número 11, ele jogou, já saiu jogando para o ataque, recupera a equipe do Meninos da Vila, vai para aqui, olha a bola batida, golaço! Gol! Do Meninos da Vila, de novo ele, Felipe, camisa 11, mandou um balaço sem chance pro goleirão. Jonathan! É, chegou mais uma vez a equipe da Vila e chegou bem, né? 2-0 aí, menos de 10 minutos de jogo. Belo gol, levando a equipe com mais vantagem aí durante esse jogo, Fernandinho. É, chegou com mais vontade a equipe lá do Meninos da Vila, fazendo 2-0. O favorito é de Tupé, vai o Meninos da Vila. Parece que ele Cabreúva, né, Ana? O Meninos da Vila parece que ele Cabreúva. Isso, a equipe aí de Cabreúva. Tá vindo aqui fazendo um bom jogo, né? Hoje um clássico aí das duas equipes. Vamos ver aí o que a equipe do favorita pode fazer para tentar empatar esse jogo. É, tentativa com o Betão, a bola saiu apenas tiro de retorno ali. Claro que não tem favorito aqui para você. A bola vai rolando, você vai curtindo as emoções aqui na Jundita. Na Jundita, legal, equipe Inovação Vado Esporte. Bola sobrou de cabeça ali, mas sobrou lá com o goleirão. O goleirão Jonathan vê com quem passar, pegou a bola com a mão, sai jogando. Chegou, recupera a bola, sobrou ali, perdeu a falta, hein? Eu achei que foi falta, o árbitro mandou seguir ali em cima do camisa 23 ali, o Marquinho vai lá, levou de qualquer maneira, vai chegando aqui e saiu o bolo, o jogo aqui, pode falar, Ana. Camisa 14 ali do favorita, o Carlão recuou mal pro goleiro, né? Recuou essa bola aí, goleiro com a cobrança na fogueira, o goleiro só teve que dar o chutão mesmo. A bola sobrou com janela dominou, ele bola batida lateral ali, tentativa de bola ali. Tentativa ali com janela vai ele não para cobrança. Vai o janela para cobrança, tentativa com o Betão chegou. A bola foi travada, a bola saiu pela linha lateral. É, posse de bola novamente aqui para a equipe da equipe do favorito, que vem perdendo 2-0 por cima do Meninos da Vila. Tocando ali com o Betão, jogador bastante conhecido. Bola sobrou ali, tentativa ali 19, Betão ali chegou aqui, bateu, tira ali o Branquinho. Branquinho chegou aqui para você ver aqui, teve choque ali. Foi um choque normal de jogo, né? Entre o Branquinho 19 e o camisa 13 ali, o janela, né, Ana? É, choque normal de jogo. O Branquinho foi aí disputar a bola. O camisa 13 do favorita, o janela, já estava na jogada, não tinha como parar mais, né, Branquinho? Então, choque normal de jogo. É isso aí para você, dominar a bola sobre. Ah, tá, é o Betão. Jogou no Palmeiras, né? Jogou camisa 19, jogou no Japão, mas fez uma grande carreira no Ituano aqui da nossa região, hein? Pra você, dominou a bola pra você. É, foi solicitado ali um tempo ali para você ver, vai reclamando ali
o técnico é o Reinaldo do Favorita e do Meninos da Vila é o Guilherme, né? Aliás, engraçado, né, que o time do Meninos da Vila tem o branquinho e o branco. Incrível, né, Ana? É, e com o jogo tá parado, falar aqui os nossos ouvintes, o Dioguinho Campos, Meninos da Vila Online, Luiz Eduardo, bora rapaziada, o Itman tá aqui com a gente, o Jeff manda um abraço para o Beto do time Favorita, a galera está aqui reunida em Guarulhos para assistir o jogo, o Itman, Bruno Gonçalves, Monstro Meu Irmão, Fábio Roca tá aqui com a gente, o Ataíde mandou vai Corinthians, trampo top de vocês, parabéns. Diogo mandou aqui gol, boa Felipe, Luiz Eduardo, Dioguinho mandou Marquinhos, dá um salve pra Cabreúva, tamo online. Marquinhos não tá, então eu mando um salve, Dioguinho, serve? É, isso aí, vai dominar pela bola, tita, defendeu o goleiro Jonathan. É, já saiu jogando rapidamente, a bola dominou, sobrou pra equipe, vai dominando, sobrou a bola, boa bola ali, vai ajeitando pra Betão ali, ele pediu o gol, bateu o golaço! Gol do Favorita, Betão fez o giro, tirou do goleiro, passou pelo goleiro, colocou a bola no fundo do balaio, diminuindo o marcador, Ana. E que chute, hein, Fernandinho? E que chute, um belo gol aí do Betão, diminuindo o placar 2-1 para a equipe do Meninos da Vila. É, realmente ele trouxe novamente, sobrou, alivia de qualquer maneira. Vai chegando ali com camisa número 10 ali, que é o Doguinho. O Doguinho recua a bola. E vai tocar. Olha, rapaz. O branco quase, o Doguinho quase faz o branco fazer o terceiro gol do Meninos da Vila. Pera aí, olha, sobrou o Deleuze, ganhou no pé de ferro. Sobrou novamente a bola batida. Librou o goleiro, que golaço, que golaço, que golaço. Gol! Do Meninos da Vila faz ali, fez um golaço ali, o camisa número 10, o branco, Ana. Golaço, hein, Fernandinho? Falei até aqui pro Marquinhos, parece eu jogando. Ele fez tudo perfeito, driblou o goleiro, mandou pro gol. Terceiro gol da equipe Meninos da Vila e que golaço. Gol bonito aí que merece fazer um take especial. Golaço da equipe Meninos da Vila, 3-1. É, 3-1 para a equipe do Meninos da Vila. Vai dando a bola com o goleiro Jonas. O goleiro Jonas vai para o ataque, tenta de bola. Chegou com o Janela chegou para você. A bola sobrou, dominou, recupera a bola. É apenas lateral, bola para a equipe do Meninos da Vila. Ali sobrando ali com o jogador, camisa número... com o Gabriel. Gabriel recua a bola ali para o goleiro. Vai para o domínio, que é o goleirão Bruninho. Bruninho domina a bola, tocando novamente para o Gabriel. O Gabriel tenta tiro de bola, alivia na hora certa, tira aqui. Vai para o contra-ataque, a equipe do... bola com Janela. Janela pegou, chega a primeira equipe do... vai chegando ali o Gabriel... alivia, colocando a bola para a lateral. Próprio Janela vai para a cobrança. Janela vai para a cobrança, tentativa com o Betão. Não deixa chegar a bola, segura, alivia de qualquer maneira. Na tentativa de bola ali do jogador número 9, ali o Leandro. Lateral para a equipe, a bola pegou na rede de proteção. A bola sobrou aqui com o goleirão lá. O goleirão Jonathan, ele vê que ele vai chutar, hein? Ele arriscou, bateu aqui. Tá sem goleiro! O branco não viu, pegou errado, mas se pega por gol. Não tinha jeito, já não tinha mais goleiro, Ana. Se pega bem, era o quarto, hein, Fernandinho? O goleiro saiu aí mal, camisa 10 ali, o branco, quase fez o terceiro gol. Olha o gol! Gol do Favorita! O camisa número 13 ali, o Janela, faz o segundo gol. Mal dá tempo de você falar, Ana. Mal deu tempo, o que no outro jogo tá com poucos gols, ele já tá indo pro quinto, né, Fernandinho? É, já temos 5 gols no jogo. A bola sobrou lateral para a equipe do Favorita, vai dominando ali. Para você ali, sobre com o goleiro Jonathan. Jonathan domina a bola. Para você, domina aqui. Vai para frente ali, domina o tentativo com o Betão. Betão fez a baixa com Janela. Janela dominou a bola. Ele vai tentar de bola, recupera a bola. Recupera a bola, vai sobrando ali. Vai jogando com o Bruno Henrique. Bruno Henrique dominou a bola, tocou. Ele vai jogando ali, jogando com camisa número 9 ali, que é o Leandro. Leandro com tentativa de bola lateral. Bola para favorecendo a equipe do Meninos da Vila. É o jogo em Laica 3-2. Um jogaço de futsal nessa segunda semifinal. Lembrando que é jogo só de ida. Semana que vem tem mais. A bola sobrou ali, tocou a bola aí, vai ajeitando. Tocou ali, via de qualquer maneira, tocou errado ali o lateral. Reversão. Sobrou a bola, tenta a bola, sobrou com o Betão. O Betão vai chegando aqui. Entrou camisa número 22 ali, que é o Otávio. Otávio dominou a bola, sobrou novamente aqui. Vai dominando, vai jogando ali com o Doguinha. Doguinha domina a bola, tenta aqui com Janela. Janela tocou, perdeu a bola. Recuperou a bola, acertou, porque não bate bola, bate bola, você dominou a bola para você aqui. É o jogo, tá lá, Meninos da Vila e Favorita.
para você sair na bola aqui, para você, você está vendo o jogo aqui, para você aliviar de qualquer maneira, vai para o ataque, tentativa da equipe do favorito, a bola sobrou novamente para o Meninos da Vila. Meninos da Vila vai dominar a bola, vai ajeitando o Meninos sobrou a de qualquer maneira. Ele vai, alivia, recolhe para o goleiro. Lógico que é o goleiro Bruninho domina o balão de couro, vê com quem passar. Ele vai chegando, domina, alivia de qualquer maneira. Ele vai sobrando, alivia, voltando para o Bruninho vê que chega a marcação apertada. Aqui perdeu a bola, recupera ali, jogador de camisa número 5, ele com o Rafinha dominou. Ele vai aqui, está cercado ali, pediu falta, o árbitro também não marcou lateral para a equipe do Meninos da Vila. Vai aqui para o ataque, a bola bateu para fora. E o Ana, o jogo agora, vamos ver se você consegue falar um pouquinho do jogo, né, Ana? O camisa 9 aí tentou fazer de primeiro olhando pro lado. Foi enjoado o Fernandinho. Quase fez aí o quarto gol. O jogo tá bem jogado, né? A equipe do favorito tava até abaixo do jogo, porém agora conseguiu igualar um pouco e tentar buscar mais aí o seu terceiro gol aí para poder igualar a equipe do Meninos da Vila. É isso aí, bola sobre o Tomativa, dá aqui pra bola sobre o goleiro ali, tá apertado, aperta a marcação ali. Vai ajeitando, dominou a bola, sobrou com o Betão. Betão dominou ele. Sei que aqui perdeu no pé de ferro. Dominou, recupera a bola, sobrou para a equipe novamente aqui. Perdeu, lá vai a equipe do Meninos da Vila. Ele vai ajeitando a bola. Defendeu o goleiro, colocando a bola pela lateral ali. Defendeu o goleirão Jonathan, camisa número 31. Vai escanteio, bola cobrada, vai se tirar livre de qualquer maneira. A bola sai pela lateral novamente para o Meninos da Vila. O Meninos da Vila vai forçando a bola. Sobrou ajeitando, tocando aqui para você. Sobrou ali, viu, de qualquer maneira. Perdeu a bola, recupera aqui do favorito. Dominou a bola, saiu aqui travada. Agora Betão ganhando na cabeça, mas ele não viu a bola. Ele não viu a bola. Sobrou para a equipe do Meninos da Vila novamente. Sobrou. Olha que o goleiro bateu! Defendeu o goleirão. Lá o goleirão Jonathan. Bela defesa do goleiro lá novamente para ele. Bateu, escanteio. Vai aqui, bateu, a bola bateu. Tira na zaga, escanteio. Que defesa do goleiro Jonathan. Bela defesa do goleiro Jonathan, agora o camisa 8 tentou ali de primeira e tentou de novo agora, porém mandou pra fora, Fernandinho. A equipe do Meninos da Vila tá chegando. O Bruno Henrique tecou, bola com o Betão ajeitou, não vai. Olha o Fabrício, bateu, defendeu o goleiro! Defesaça do goleiro, vai pra cobrança ali, cabeça na bola, tira ali, vem de qualquer maneira, lateral novamente agora pro Fabrício. Mais que jogo nesse primeiro tempo, 5 gols, mais um jogaço de bola. Nada definido ainda. Vai dominar a bola, vai aqui o... Olha o camisa número 10 ali para a cobrança ali, que é o Doguinho do Campo, que pediu ali, levantou a mão, vamos ver, ele marcou fora da área ali, falta perigosa, Ana. Ele deu puxão ali no camisa 19, o Betão já marcou, falta perigosa, eu acho que é ele mesmo que vai na bola, camisa 19, Betão. O Betão lá, jogador experiente, ex-profissional, preparado ali para você, jogando Palmeiras, muito ano ali. Para você, vamos na equipe favorita, Futebol Clube, que vai perdendo por 3-2. Falta perigosíssima. Ali vai ter para você, vai chegar ali. Para você, agora tem. Vai ser autorizado, vamos ver se é falta direta ou é falta em dois lances ali. Já pedimos para sair, falta perigosa. O árbitro vai ser autorizado ali, o árbitro que é o Alex e o. Vai ser autorizado ali. Pediu distância da bola, vai ser autorizada a bola. Vamos ver se vai levantar o braço ali, vai trazer. Falta perigosa, hein? Falta perigosíssima. Vai ser aqui, parece que também deu camisa 14 ali, o Carlão. Vai ser autorizado, é o Carlão que está ali com a bola. Atenção, o árbitro vai autorizar a bola, vamos ver aqui. Vai ser autorizado. Carlão preparado, foi autorizado. 3 homens para ele. Bola bateu, chegou aqui, não chegou porque bola bateu. Gol! Empate do jogo, Carlão, camisa número 14, Ana. No momento da falta, não foi no rebote aí, o Carlão mandou um chutaço aí pro gol, empatando 3-3. Agora sim, Fernandinho, as duas equipes jogando praticamente parelhas aí em oportunidades de gol. Isso aí, bola sobre o goleiro Bruninho domina ali de qualquer maneira. Ele vai saindo, dominou, sobrou boa bola, vai sobrar pra equipe do vai dominando, vai ajeitando ali o jogador do Meninos da Vila, recua pro Branquinho do Mendeiro, recua novamente para o goleiro Bruninho. O Bruninho vai que ele vai chutar, ele vai arriscar, arriscou, bateu, a bola foi na trave, botou, sobrou com o Branquinho domina o balão de couro, ele vai arriscar também, bateu para fora, sem direção o Branquinho, que coisa, hein? Que coisa o Branquinho ali. Agora pegou mal na bola aqui, precisa calibrar melhor o pé aqui o Branquinho. Vai sair o goleiro Jonathan vai tentar.
de qualquer jeito ali o camisa número 3 ali, que é o Everton. O Everton sobrou na frente dele. Olha, sobrou, aliviou, chegou aqui, tira a zaga, a defensiva do favorito, perdeu no rebote. Bola pra você, bola fora, equipe do favorito. É, o favorito vai dominando a bola, vai ajeitando, você vai curtindo as emoções aqui na Jundi, pra você, tá na Jundi, tá legal. Não há tempo pra mais nada, defende papo no primeiro tempo. E que jogo, Ana, 3-3. É, 3-3, e foi no, a bola, o jogo parou com a bola praticamente na direção do gol aí da equipe do Meninos da Vila. O camisa 9, o Leandro, estava com a bola em pé para finalização, porém a arbitragem paralisou. Enquanto isso, só para finalizar aqui os ouvintes, o Dioguinho mandou, que serve, né, o Sarg mandou para ele, e o Luiz Eduardo mandou: Dieguinho em campo é esse parceiro, sucesso Jundi Web Rádio. E Dioguinho mandou: serve, Cabreu online, Meninos da Vila. Tiago mandou: ver no jogo aqui do Sul, acompanhando os amigos. Diogo mandou golaço. O Marcos Cione Salles está aqui com a gente também. Mandou: Marquinhos, manda um salve pro técnico do time do Galácticos. Ô Marquinhos, meu xará, um abraço aí para você, meu querido. Leva aí com maestria aí, ó, como técnico da equipe do Galácticos, o nosso amigo Kelson lá da Criskel Salgados. É, e o Diogo mandou aqui: vamos acordar. Você é louco tomar gol assim e tem que deixar rolar o lance de gol. E o Guilherme se mandou: bora rapaziada, vamos esquentar a cabeça não, bora meninos. Então esses são os ouvintes aqui que estão acompanhando com a gente. Já aproveito e peço para os ouvintes para estar compartilhando, para que mais pessoas possam ver o que as duas equipes estão fazendo aqui em campo. Sem garganta, não, nada, não vai nada. daqui a pouco a bola vai rolar. Lembra que sempre em nome de restaurante Panela de Barro, Cris Kiel Salgados, Terceira Express, Locato, Veículos Burgas, Avenida Dutra Esportes e também Clínica Odontológica Popular, Bet Mais 365. Pra você ver, né? Daqui a pouco a bola vai rolar e você vai soltar tudo aqui na... Pra você, domina ali, vai ter que de camisa ali o 25 do favorito ali, que é o Dutti. Vamos ver como é que vai entrar lá pra você ver aqui. Pra você ver, lembrando que o jogo vai ser reiniciado já pros últimos 20 minutos de jogo aqui. Trazendo aqui, tem mais gente aí, Ana? Pode falar. Tem, o Thiago, vai falar você, né? Menina, não vou falar, olha que legal, ó, Thiago Roberto. Parabéns pela parceria, Marquinhos, por mais mulher no esporte. Vamos arrumar mais menina, Ana? Não, eu tô contente com uma, já tá ótimo. Maravilha, mas a Jundi sempre está aberto aí. Se tiver mais mulheres que queiram aí fazer parte da Jundi, vem pra cá que é gostoso, né, menina Ana? É. Agradecer aqui ao Thiago, né? O Thiago Roberto que mandou, e é isso. O espaço, quanto mais mulheres, melhor, né? Um meio que nos foi tirado há algum tempo e estamos retomando aí. Então, pra, se alguma mulher estiver ouvindo aí gostar de futebol, a Jundi foi o que me deu a oportunidade de iniciar nesse meio. Então, se eu puder recomendar, eu recomendo, né? E o Dieguinho mandou: Meninos da Vila On, Cabreúva Online. Guilherme mandou: tá on. Marcos Cione, jogão. E o Valdivino, boa noite, pessoal. Boa noite. Ninana, eu que tive comércio lá na cidade de Cabreúva, principalmente lá no Novo Bonfim. E também no centro, lá nosso amigo Gorrão, a esposa dele também, a dona Rosa Gorrão. Quero mandar um abraço para todo mundo lá da cidade de Cabreúva, minha amiga Rosângela, a Rô, pessoalzinho ali do bairro Novo Bonfim ali, que sempre me abraçou, graças a Deus. Muito obrigado aí, Dioguinho. Cabreúva on aqui com a gente. Obrigado mesmo, meu querido. E para finalizar, o Fábio Roca e o Marcos Caroço tá aqui também, eles mandaram mensagem aqui em cima, acabou passando, mas tá aqui acompanhando com a gente também. Menina, e um abraço também ali pro Marquinhos Boleiro, que também tava aqui com a gente, mandou aqui boa sorte, muito obrigado Marquinhos Boleiro lá da Infoco TV. E amanhã, se vocês quiserem assistir aí o campeonato lá de Várzea Paulista, é só entrar na página da Conquista Web TV, que estará lá Marcos Bossi, Daniel Leão e também o nosso amigo Daniel Gigante, levando as emoções aí de
Primos e... fugiu. E Londrina, Primos e Londrina, jogaço de bola, direto lá do... É, eu tenho, é lógico, né? Eu fui campeão com Londrina lá em 2019, jogando muito, fazendo 475 gols em 3 partidas. Então, tá aí, um abraço pessoal do Londrina, um abraço pessoal do Primo, um abraço para os nossos amigos lá do Real Bertioga também, viu? Valeu, obrigado aí, Ratão, um abraço também, e um abraço pessoal do Vila Esperança, campeão da Copa Vila Cristo, hoje em cima da equipe do Sport Nambi. Vai começar. É, vai começar o segundo tempo, saída do Meninos da Vila, a bola saiu, valendo, a bola sobrou para a equipe do Meninos da Vila, que vai empatando 3-3 num belo jogo, a bola com o Betão, Betão ali veio de qualquer maneira, a bola vai sobrando, vem com o Branquinho, Branquinho domina, o balão de couro vai dominando a jogada, boa jogada ali, chegou, chega a primeira ali, o camisa 22, ali o Otávio, na tentativa ali com o Bruno Endo. Do camisa 10 branco, bola sobrou, tem tiro ali de qualquer maneira, bola sobrou, tiro livre de qualquer maneira, tirou esquisito, mas conseguiu, bola sobrou com o Betão, Betão agora vai jogando aqui, tentativa de bola, lá vai a equipe do favorito tentando fazer o vira-vira, bateu, defendeu o goleiro, Bruninho fez uma bela defesa, Ana. É, mais uma vez o Betão aí, foi limpando, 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 viu que cabia o chute, chutou, a bola bateu aí em cheio no, na barriga do goleiro, que tá ali o... parado para receber um atendimento. Ah, não sei, vocês dizem que dói, né? Eu sou mulher, eu não sei, não posso dizer. Bateu na barriga, Fernandinho. É, o João tá sentindo. Lembra que estamos em nome de restaurante Panela de Barro, Crisquão Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgers, Avenida Dutra e Esportes, Clínica Odontológica Popular e Bet mais 365. É que foi aquela bolada, né? Aquela bolada no estômago. Rapaz, o cara fica sem ar. Olha, se o estômago tiver boca, essa daí fechou. Com essa pancada. Ainda bem que não bateu no falecido. Mandar um abraço pro meu amigo Felipe Rivera, que tá ali. Já bateu muitas vezes ali no falecido dele, mas ele tá aí, tá bom? Vai lá. É isso aí, depende que hoje agora com a técnica nesse segundo jogo, nosso amigo Igor Bosch. Bola sobrou, vai com o goleiro Lejano, bateu, sobrou, perdeu aqui, vai dominar, bola sobrou, lá vai a equipe aqui, tocou, boa, a bola ali com, bateu, espalma o goleirão, Jonathan, ali no chute do Felipe, Felipe dominou, sobrou a bola com o Betão tem que escapou da falta, pediu falta, o árbitro não marcou, reclama o Martão, bola sobrou novamente, dominou, sobrou ali, jogando a bola com camisa 62 ali com o Marquinhos dominou, ele jogou a bola, fez a inversão de jogada, recebeu de volta, ele recebeu de volta, olha a bola, dominou para ver quem que vai, disparou a bola, sobrou para aqui o Meninos da Vila, o Meninos da Vila vai dominar, ele veio de qualquer maneira, bola sobrou, recupera a bola ali, vai chegando ali com o Doguinho ali, Livia tocando para Janela domina a bola, vai tocando aqui para o Betão, tentativa do Betão, bola sobrou com o goleirão, Bruninho tenta jogar a bola, boa jogando a bola com o Bruno Henrique domina o balão de couro, recua a bola, vai para aqui, tentou fazer a parede, tira ali o camisa 22, ali, se atrapalhou toda a bola batida para fora ali, mais dois jogadores ali do favorito, se atrapalhou agora, Ana. É, se atrapalhou e na hora que era para mandar direto pro gol, que o goleiro tava bem adiantado, não fez, né? Ficou perdendo uma chance aí, agora tentou esse chute, ficou fácil aí a bola pra equipe do favorita. É, isso é a bola do equipe do favorita, a bola sobrou, dominou, boa bola. Vai ajeitando aí, colocando a bola pra você ver que vai dominando, sobra, boa bola e vai ajeitando. Sobrou pra equipe do Meninos da Vila, 3-3 é o marcador até agora, vai a bola de batida direto pra fora. Apenas tiro de retorno, favorecendo a equipe do favorito. O favorito vai dominando, sobrou com o goleiro. O goleirão João batendo aqui, tentativa de bola. Sobrou boa bola e vai jogando aí com camisa número 10, ele aqui é o Doguinho. Doguinho bateu! Bela defesa do Bruninho. O Bruninho sai jogando, tocando, recua a bola, recebeu de volta. O Bruninho tem um tempo ali para jogar na área, sai jogando ali com. Vai dominando a equipe do Meninos da Vila, que vai empatando 3-3 num belo jogo para cá do primeiro tempo. Bola sobrando ali com o jogador camisa número 3, o Everton recua para o goleiro. O goleiro chegou, tentativa de bola. Vai ajeitando aqui, bola batida, sobrou novamente camisa 62 ali, que é o Marquinhos. O Marquinhos chegou, recuperou, recebeu de volta. Marquinhos ali chegou, a bola batida, espalma o goleiro! O Jonathan colocando a bola pela linha de fundo em tiro esquinado. É, em corner, favorecendo a equipe. Vai dominar o que eles fazem, escanteio para a equipe do Meninos da Vila, 3-3 é o marcador até o momento nesse segundo tempo. É o placar bonito, bola tentativa de bola, Milton saiu, bola Betão saiu, segurou, agora vem aquela fumaça, soltaram a fumaça na hora errada, não era para soltar a fumaça. Agora vamos ver se vai esperar um pouco ou não. Já que dificulta um pouco a visibilidade.
você. Vamos falar. É, a Laura vai para a coisa na atenção, vai ser cobrada falta ali. Me parece no camisa número 14 ali para cobrança. No camisa 14 ali do. Atenção, vai ser cobrado ali, viu? Bateu da seu direito. Sobrou, bateu Olimpíada. De qualquer maneira, agora a defesa, a bola foi batida. É lateral bola para a equipe do. Do Meninos da Vila. Meninos da Vila aqui. Agora soltaram aquela fumaça branca, é difícil aqui. É daqui da quadra, tá? É, os patrões com TJ Padaria, Alex Vídeo, Brock Esportes. Rei das Utilidades, Kaique Motos, Buio Cortes, Unis, Vista, Notion Flex, Serralheria Rocha, por João Gé Calçandos, Leonardo e Big Burger são os apoiadores aqui da quadra, aqui do no Arena Rola Bola. Bola sobre com o Branquinho, Branquinho domina. Falta, mas a bola apenas seguiu, mas não foi nada, né? Apenas segue o jogo, né? Nada a marcar. Arbitragem como estava no primeiro jogo, nesse também está bem na partida, né, Fernandinho? Está marcando o que deve ser marcado, deixando o jogo rolar quando necessário. É, lembrando que a equipe da arbitragem é da LA Eventos Esportivos. Bola sobrou ali com o goleiro Jones, ele bateu tentativa, bola para frente, tentativa com o Betão. A bola saiu pela linha de fundo, tiro de retorno para o goleiro lá, o Bruninho. Bruninho saiu com o Branquinho. Branquinho domina o balão de couro, vê com quem passar. Ele vai jogando o Branquinho. Branquinho domina. Vai passando para todo mundo, ele vê com quem passa ali, recolhe para o goleirão Bruninho. Bruninho domina o balão de couro, vê com quem passa ali o Bruninho. Ele vê. Palma, goleiro Jonathan, goleiro para goleiro ali. Escanteio para o Meninos da Vila. O Meninos da Vila vai para a cobrança do tiro esquinado. Vai ser cobrado aqui para você. Para você, vai para o escanteio. Alto ali, vai chegar ali. Furo! O camisa 62 ali, o Marquinhos furou. Vai dominar, tira para aqui. Que furada do Marquinhos, mas assim a bola sobrou com o favorito. Passou por todo mundo, pra fazer. O Marquinhos do Meninos da Vila agora deu uma furada, hein, Ana? Tava sozinho, hein? É, ele furou, mas se recuperou ali no lance, senão ia sobrar e o jogador favorito cara a cara no gol, né, Fernandinho? Então, fez uma jogada que não deu certo de ataque, porém ajudou aí na defesa. É, ele se recuperou rapidamente, a bola sobrou novamente para a equipe do. Vai dominando a equipe do Meninos da Vila. Faz a parede ali, tocou, passou por todo mundo. Vai sobrando com o Doguinho. Doguinho dominou, perdeu errado. Olha a batida, foi desviada, passou por todo mundo. Gol! Gol! Do Meninos da Vila, camisa 23 ali. O Marquinho, outro Marquinhos aqui, tem dois Marquinhos. Ou seja, Marquinhos Fedezone e o Marquinhos. Maconha? Maconha, camisa 23, nome de Marquinho também, outro Marquinho. Maconha. Sobrou 4-3, Ana. É, 4-3, buscou esse quarto gol, né, Fernandinho? Buscou esse quarto gol de fato a equipe do Meninos da Vila, porém a equipe do favorita tá tentando aí no seu campo de defesa tentar uma ligação pro ataque. É, a bola sobrou, bola, tem gol! Gol! Do favorita! Doguinha, número 10, fez o gol, empatando o jogo. Doguinha, número 10. Doguinha, camisa número 10. 4-4. Vai esperar de novo ali. 4-4, Ana. 4-4. E não dá pra deixar o homem sozinho, né? Olha que ele virou, Fernandinho. Tá lá desenhado aí o quarto gol. Deixou virar, ele bateu no cantinho aí. 4-4, jogaço de bola. É, jogaço de bola, acompanhando aqui na Jundita. Na Jundita, legal, equipe Inovação, a voz do esporte, nome do restaurante Panela de Barro, Crisquel Salgado, os terceiro Express, Locato Veículos, Burger da Avenida, Duto Esportes, Clínico Odontológica Popular, Bet mais 365, melhor PP de apostas do Brasil. É da corda aqui, TJ Padaria, Alex Vídeo, Brock Esportes. Esportes vai dominando, sobrou também, quebrou a latida, passou, todo mundo foi, a bola foi pra fora. Kaique Motos, Buiu Cortes, Univista, Notionalflex, Serralheria Rocha pro João. É, para você, bola batida para fora. Ju Calçandos, Leonardo Adjota, Big Burger, arbitragem da LE Eventos Esportivos. Ah, realmente pra gente falar aqui porque é rápido, hein? O jogo é lá e cá, o jogo é cá e lá. Recupera a bola com o Branquinho. Branquinho domina o balão de couro, domina a bola aqui com o goleiro Bruninho. Bruninho, ele arrisca. Ele arrisca, bateu de longe, defendeu, o goleiro soltou. Meu rebate, defendeu, que defesaça do goleirão Jonathan.
É, defendeu a primeira, soltou a bola, defendeu a segunda, agora vai dar aquela acalmada no jogo. E aí, enquanto isso, Fernandinho, a gente lê aqui os comentários aos ouvintes. Gabriel da Silva perguntou quando foi o jogo do Complexo, foi 2-0 para a equipe do Toa Toa. Gelsinho está aqui com a gente, boa noite, Marquinhos. Maicon Lima, amador da Varza, é o melhor. Dioguinho, vamos para as meninas da Vila, Cabreúva On. Maria José, manda um oi para a Salgateria Paraibana. O Diogo respondendo, perguntou ouvinte acima. Ronaldo Barbosa, oi, manda um oi para a Salgateria Paraibana, já mandamos aí. É, Ronaldo Barbosa, um abraço para a menina Ana. Dali, meninos da Vila, M23. Bora, meninos da Vila. Tá aqui os ouvintes com a gente, Fernandinho. A gente fala sobre a equipe do favorito, a bola batida. Tocou, gol! Gol! Do favorito, virando o jogo para 5-4. Para você fazendo gol. É, para fazendo gol. Para você, Taiana. Virada da equipe do favorito. Golaço, né, Fernandinho? O goleiro deu aquela paralisada aí. Deu aquela paralisada para dar aquela acalmada no jogo e deu certo, né? Fez esse lançamento aí, essa ligação. Golaço, quinto gol aí da equipe do favorita. Virou, hein, Fernandinho? Virou, 5-4. É, virou 5-4. Quem que fez o gol, Ana? Você viu o número do gol? 19 de novo. 19 é o Betão. Betão fez o segundo gol do jogo, né? Segundo jogo agora. Se tem mais internautas, dá tempo aí. Ó, e o Jackson mandou aqui, ó, M2 sintonizado. O Jackson tá aqui com a gente também. E o Gui Silva, no momento que o jogo tá paralisado, no momento que a equipe do... pediram tempo aqui, no momento que a equipe do favorita conseguiu virar aí, não sentiu aí o jogo, tá buscando. E o Betão, pra mim, tá sendo o nome do jogo neste segundo tempo, Fernandinho. É isso aí, a bola daqui a pouco com o goleiro Jonathan, camisa número 36, ali está no jogo. Para você, tudo pronto, vai ser reiniciada a partida, 5-4, favorita. Começou perdendo, agora se recupera e faz a virada do jogo. Até o momento aqui, em nome do restaurante Panela de Barro, Cris Kel Salgados, Terceiro Express, Locato, Veículos Burgers, Avenida do Tesportes, Clínica Odontológica Popular e Bet Mais, 365, melhor PB de apostas do Brasil. Vai sobrando, tocando boa bola, vai ajeitando a bola por aqui. Vai sobrou para aqui com o Branquinho. Branquinho domina o balão de couro, vem com o passado, toca o goleiro Bruninho. Bruninho vai ajeitando, tocando a bola. E dá direto para fora, o Bruninho arrisca ali. É, o Bruninho lembra muito um outro goleiro que eu conheço aqui de Jundiaí, que é o Thiaguinho. Bola sobrou com o goleiro Jonathan. O Jonathan vai para ataque, camisa número 36. 36 vai dominando, sobrou ali de qualquer maneira. A bola é com o Betão, o Betão chegou. Para mim foi falta, o árbitro não deu, segue o jogo. Vai dominando, sobrou, tira livre de qualquer maneira ali, o camisa número 22. Ali o Otávio, tá sobrou, calma de que tirou o gol de cabeça. A cobertura ali vai dominando, tá tentativa de marcação do camisa 11 ali, que é o Felipe. O Felipe autor de dois gols. Sobrou ali, bateu, mas muito forte, a bola vai por cima. É apenas tiro de retorno, favorecendo a equipe do favorita, que vai ganhando por 5-4 de virada. Ali sobrou com o Betão. O Betão dominou ali, de qualquer maneira, tocou. A bola sobrou ali, agora falta. A bola tocou na mão do jogador ali do Minas da Vila. Vai pra falta ali em cima do camisa número 23 ali, o Marquinhos. O Maconha, né? Conhecido como Maconha. Vai ser falta para a equipe do favorito. O favorito pode ampliar a vantagem. Atenção, vai ser autorizado. Vai para a cobrança. Vai ser autorizado. Atenção, tudo pronto para ser autorizado. Atenção, falta para a equipe do favorito. É o favorito que vai vencendo por 5-4 de virada. E como diz o grande narrador Oswaldo Maciel, de virada é mais gostoso. Atenção, vai ser para a cobrança. Vai ser autorizado. Falta. Vai aqui para a cobrança ali. Tocou ali de dois. Essa bola vai desviar. Vai tentar tudo bom ali. Alivia com o Branquinho. Branquinho tenta na frente. Mas a bola raspou. Na tela de proteção, apenas lateral bola favorecendo a equipe do favorita, que vai vencendo por 5-4. E você vai curtindo tudo aqui na Jundi. Tá na Jundi, tá legal, a equipe Inovação, a voz do Esponte. Pra você trazer aqui o nosso amigo Igor Bocha, que tá na técnica aqui. Recupera a bola aqui. Vai, dominou, sobrou pra equipe do Minas da Vila aqui dentro. Tocou pra ninguém. Sobrou fácil ali pra recuperação da equipe do favorito. O favorito vai dominando o balão de couro, vai dominando a tentativa de bola com o Betão. O Betão dominou. Aliviou a bola, sobrou aqui para você, sobrou novamente aqui no ataque, ali, tocando bola com camisa 21 ali, que é o Wesley. O Wesley dominou o balão de couro, vem com quem passar ali. Vai o Wesley, o Wesley dominou, sobrou ali. Alivia, sobrou para aquele agora, que é o favorito. O favorito perdeu a bola, recupera novamente aqui, o favorito.
fez a jogada com o Betão, mas escapa a bola, escapou a bola. A bola ficou para a equipe do Meninos da Vila, que vai perdendo por 5-4. E você vai curtindo tudo aqui, vai para o levantamento de bola. Jogada de bola, levantou, recupera a bola. Sobrou, tocou boa bola, vai tornando boa bola, vai ajeitando. Sobrou aqui, dominando com tentativa de bola ali com o camisa 21 ali, que é o Wesley. O Wesley tenta a bola lateral, bola aparecendo aqui. Vai o camisa 8 ali, o Bruno Henrique. Bruno Henrique vai para a cobrança. Bruno Henrique foi para a cobrança livre. Bola batida para fora na tentativa do Branco. O goleirão foi, não achou nada, mas a bola foi para fora, Ana. Se vai, seria outro golaço, né, Fernandinho? Recheados de golaço essa partida de hoje. É, só golaço, é lá e cá. A Ana não consegue falar muito não, porque o jogo é dinâmico, é muito rápido. É, você vai trazendo as emoções do esporte aqui na Jundi. Porque você sabe que tá na Jundi, tá legal, equipe Inovação, a voz do esporte. Trazendo o melhor esporte, bola sobrou, tocando uma boa bola, vai já tem o goleiro Bruninho tocando aqui, ajeitando aqui, sobrou ali, vai demandar a bola, vai apenas reposição de bola para a equipe do Meninos da Vila, que agora tem evidentemente mais pressa, porque está perdendo o jogo. Vai para o ataque, ainda tem bola aqui, não deu, também achei que bateu mais o árbitro, não deu, né, Ana? Para mim, bateu na mão do jogador de camisa 14 do favorito. Sim, bateu na mão do Carlão, nitidamente, porém a arbitragem não marcou. A arbitragem não viu. Olha o Betão, fez a parede ali. Bola, ele chegou, bateu. Bola, foi defender o goleiro. Bela defesa do goleiro Bruninho. Vai pro lateral, para escanteio, tiro esquinado, vai ser autorizado. Levantou de bola, cabeça, bola livre de qualquer maneira. Sobrou novamente para a equipe do favorito. O favorito tenta jogar a bola, tenta fazer o toque de bola. Bola bateu num, bateu no outro, bateu sobre o lateral. Bola favorecendo a equipe do Meninos da Vila, que tem pressa. 5-4 a favor da equipe do... Aqui, sobrou boa bola aqui, dominou, sobrou boa bola, você vê, vai ajeitando, toca boa bola, vai tocando boa bola aqui, sobrou ali com o goleiro Bruninho ajeitou de bola, tocando boa bola, ele alivia de qualquer maneira, recebe de volta, ele vai ver com quem passar, toca boa bola e vai jogando aqui a equipe do Meninos da Vila, na tentativa com o Bruno Henrique recua a bola na fogueira, a bola sobrou com Wesley domina o balão de couro, vê com quem passar, Wesley, ele vê com quem passar ali, ajeitou, boa bola ali, ajeitou, tocando, ali, fez a tabelinha ali, pra frente, ele bateu, a bola foi desviada na tentativa ali do 23, ali o Maconha tentou a bola, não conseguiu jogar a bola, vai sobrar o nome, aqui tocando com o Bruno Henrique tocou, olha ali, viu, de qualquer maneira, foi travado na hora, garoto, mas foi desviada, escanteio para a equipe do Meninos da Vila, que tenta empatar o jogo ainda. Sobrou aqui para você, ele de qualquer maneira, tira a bola lateral para a equipe do Meninos da Vila, que vai com força, porque a bola não bateu na rede pressão, vai o Bruno Henrique para começar lateral. É, ali vai chegando o Branco, tocou com o Everton tocou o Bruno Henrique, recebeu o Everton. O Everton não tinha tempo, tocou para o Branco, bateu na trave, no pé da trave, foi para fora. Agora o goleirão foi, não achou nada, a bola bateu no pé da trave, foi para a linha lateral, Ana. É, dessa vez contou com a sorte, Fernandinho. O goleiro já estava vendido na jogada, bateu na trave aí. Quase aí o gol de empate da equipe do Meninos da Vila. É, a bola tem que ter lateral, bola favorecendo a equipe. Vai com o Bruno Henrique. Bruno Henrique tocando ali para o... Bateu com o Maconha. Maconha tocou aliviado de qualquer maneira. Sobrou novamente para a equipe do... Um Carlão. Um Carlão aliviou de qualquer maneira para o Betão. O Betão tentou dominar, não conseguiu. A bola sobrou ali com o goleiro. Alivia o goleiro ali, tocando a bola, jogando para o Branco. O Branco domina o balão de couro, vem com quem passar ali. Tenta fazer a jogada, então sai com bola e tudo. Apenas lateral bola favorecendo a equipe do favorita, que vai vencendo por 5-4. Não sei, 5-4, vai dominando aqui. Você levantou. Para você, tem cartão amarelo. Cartão amarelo aí para você aqui. Aqui está reclamando ali o Branco, reclamando de reclamação. Recebeu o cartão amarelo, Branco. Camisa número 10, recebeu o amarelo ali do... Aqui, olha, tá reclamando demais, hein, Ana, o Branco. É, ele tá reclamando que por várias vezes recebeu essa carga nas costas e não foi marcado falta. E agora foi marcado falta pro dado amarelo pro camisa 10, fica 5 minutos fora de campo. É, ele fica pra você, vai dar uma falta pra equipe do... É, pra você, dominou ali, de qualquer maneira, sobrou... Ali, ele viu, tocando a bola aqui, para tocar a bola, batida, espalma o goleiro, Jonathan ali, vai, domina a bola, tem que estar tido de bola ali, não conseguiu, tem pressa, evidentemente, a equipe do Meninos da Vila, que vai perdendo 5-4, num jogão de bola, você vai curtindo, tocando a bola aqui, só com bola tentativa com o Wesley, com 23, ele é com o Maconha tocou, recebeu de volta, ele ficou, tentou passar ali, pediu, caiu no chão, não foi nada, hein, agora quis cavar, não, o juizão não foi na onda dele, Ana. Não foi, tava do lado da jogada, né, Fernandinho? Acertou a arbitragem aí. Olha, sobrou boa bola, vai jogando ali com o Wesley. Wesley domina o balão de couro. Ele bateu, espalma o goleiro de novo. Tira na hora ali. Tirou ali o camisa número 19 ali, que é o
o Betão que tirou aqui pra você, o 9, né? Jogando aqui, dominando aqui. Lateral, quando volta, entra a quadra, o Peba, número 17 na equipe. É o Peba, número 17, vai aqui pra aqui. Aqui ele tem o Betão livre, treino e volta a quadra também, camisa número 3, o Everton. Ali falta para a equipe, falta ali para a camisa 8, que é o Bruno Henrique. O Bruno Henrique deixou a bola, vamos ver quem vai ter aqui pro jogador do Minas da Vila, mas que é o Bruno Henrique, meu pé para a cobrança da falta, vai ser autorizando. Falta, vai tentar empatar o jogo. A equipe do Minas da Vila, 5-4, é o marcador até o momento. É, você vai continuando as emoções do esporte. Atenção, vai ser cobrado. Vai ser autorizado. Falta, atenção, vai ser autorizado aqui no... Bateu muito mal, foi para fora, sem perigo algum para o goleiro Jonathan, que evidentemente não tem menor pressa. Vai para o tentativo de lançamento ali, alivia de qualquer maneira, sobrou com o Wesley. O Wesley domina o balão do corpo, vem comigo, passou ali, chegou, ninguém avisou que tinha ladrão. O Wesley perdeu a bola, sobrou na mais de chegou a bola na iniciativa ali do Peba. O Peba recuperou a lateral, bola para a equipe do favorito. O favorito que vai vencendo por 5-4 até o momento no jogo. É, vai ver camisa 17 ali, o Peba vai pro lateral para a equipe. Ali, vai pro levantamento da área aqui. Pra você, sobrou ali de qualquer maneira. Não tem som, não consigo subir com ela, a bola sobrou com o Carlão. É, a bola sobrou com o Carlão, domina o Bruno, tocando ali. Fez a parede ali, tocou ali, não tem teto com o Betão chegou aqui. Ali, vem de qualquer maneira aqui, o Betão recupera a bola, lateral, bola favorecendo. É, pra você, bola dividida aí. É, lateral por equipe do... Entra a quadra no camisa 7 ali, o jogador Cauã, número 7, entrou e vai dominou, sobrou a bola para aquele lateral saindo. Lateral para a equipe do Minas da Vila, o Minas da Vila tem pressa, vai perdendo para o 5-4 de Miranda. Sobrou, dominou a bola com o goleiro ali, o goleiro chegou, quase perdeu, recupera a bola, sobrou para o tempo de bola, tem tudo de bola. Vai jogar com o Bruno Henrique, ganhou bonito, primeiro ganhou o segundo, mas ganhou na dívida da bola. Gol! Meninos da Vila empata meu jogo, Bruno Henrique, camisa 8, 5-5, Ana. É, golaço embaixo das pernas do goleiro aí, belo gol de empate aí, o Bruno Henrique recebeu e fez o certo, mandou pro gol. É, mandou pro gol, o goleiro aceitou, a bola foi para lá no fundo do balaio, 5-5, jogo vai indo, disputando o jogo aqui no... Na arena rola a bola aqui no Residencial Jundiaí, semifinal jogo de ida. Quando não há tempo para mais nada, é fim de papo no jogo. Acabou o jogo, 5-5 o jogo. Você vai aqui, a Ana vai descer lá no... A Ana vai descer lá no campo fazer entrevista. Rapaz, só 10 gols. Marquinhos, só 10 gols. É. É, só 10 gols. Só 10 gols, né, Marquinhos? 10 gols, meio jogaço, hein? Fernando, jogaço de bola, finalzinho, último lance praticamente. O empate. E vou falar pra você, hein? Que jogaço de bola. Ou, aliás, os dois jogos, né, Fernando? Tanto do Complexo com o Tomatô e agora favorito Meninos da Vila, Itupeva contra Cabreúva, fazendo... Um jogaço de bola aqui nas quadras do Rola Bola, na cidade de Jundiaí, aqui no Residencial. A menina Ana tá lá, vai entrevistar ele, né, o Beto, que nada mais, nada menos, fez aí 4 gols, Fernando. O homem é fera, hein, Fernando? É, o Beto é o homem fera ali do jogo ali, pra você ver aqui pra chegar, né, o Beto ali. Aumenta o canal 2 pra mim. 2. Isso. Pra você ver, né? Então daqui a pouco a bola lembra, estamos em nome de restaurante Panela de Barro, Crisquel Salgados, Terceiro Express, Locato, Veículos Burgues, Avenida Dutti Esportes, Clínica Odontológica Popular, Bete Mais 365 e também de Clínica Odontológica Popular. Pra você, vamos trazer sempre mais informações pro site. Ali, a Ana já tá lá com o Beto. Ali, qual a Ana? Estamos aqui. Obrigado, com o Betão, Ana, com que destruiu no jogo, né? Acabei de perguntar ali, porque ele estava com um semblante triste. Ele falou que é porque não vai poder estar no segundo jogo, mas ajudou a equipe aí nesse primeiro jogo. A equipe do favorito aqui começou ruim, depois ficou de boa, né? Aqui é um campo difícil.
É o primeiro ano nosso aqui, chegamos numa semifinal contra uma equipe muito forte. Hoje foi um jogão, deu pra ver. Tá bem aberta essa semifinal aí. Parabéns, viu? Você viu a Ana, né? Entrevistando o Betão, o artilheiro do jogo. Lembra que os apoiadores aqui da Arena Campo. TJ Padaria, Alex Vídeo, Brock Esportes. Rei das Cidades, Kaique Nete, Bill Cortes, National Freck, Serralheria Rocha, Rocha Portões, Gé Calçados, Leonardo AJ, é AJ, né? AJ Big Burger e arbitragem da LA Eventos Esportivos, né? Ju Calçados, né? Pra você ver que trazer. Começando, tem mais alguém pra entrevistar aqui? O pessoal já foi, mas tem alguém no Menos da Vila ali pra trazer, o Branquinho, alguma coisa aqui, pessoal, né? Pra você. Tamo lá, belo jogo 5x5 aqui no jogo pra você. Então vamos encerrando por aqui, né, Marquinhos? Chegando, encerrando mais essa jornada esportiva. Esperar aqui. Pra você, né? Vou estar aqui a pouco aqui, Marquinhos. Fernando, agradecendo aí o pessoal aqui do Rola Bola mais uma vez. Lembrando que no próximo sábado estaremos aqui fazendo jogos de volta. E também estaremos na decisão, Fernando. Na decisão também. Aqui na... Junte. Vai o microfone, né, Branquinho? Vamos lá. Microfone, isso. Daí. Pera aí, daqui. Vamos lá. Menina Ana tá ali com ele, Branquinho. Só um instante. O jogador que eu entrevistei na minha vida aí de comentarista. Começou o jogo muito bem, depois acabou sentindo aí que a favorita veio, conseguiu empatar, agora vai decidir aí no segundo jogo. Qual a sua expectativa? Eu acho que assim, o time todo está de parabéns aí pela vitória de hoje, a dedicação. Isso aí faz parte, dá uma caída no jogo, mas nosso time acho que é grande e está mostrando. Saímos lá de Cabriúva, agradecer essa torcida que sai de lá. Pleno sabadão, 9 horas da noite, não é fácil. Acho que assim, eles estão de parabéns pela nossa vitória. Parabéns, boa sorte aí no próximo jogo. Obrigado, agradeço, Deus abençoe. Aí você viu a Ana aqui pra você, trazendo informações de esporte, né? Então vamos ficando por aqui, né? Vamos ficando por aqui nessa transmissão esportiva. Agradecendo ao Igor Bosch, que fez a técnica no segundo jogo, ao Felipe Ribeiro, que filmou, ao Marquinhos da Rua, primeiro jogo, a Ana, que fez as reportagens e os comentários. E também estive aqui... Vou entrevistar o pessoal aqui que estava no jogo aqui. Vem cá. Estamos aqui com o Kaique. Ele presente aqui na quadra do Rola Bola. Assistiu os dois jogos. Só jogaço de bola hoje, né, Kaique? Jogaço de bola, tanto Complexo e também Tamatô. E agora, Meninos da Vila e Favorita. Esse 19, o Beto, agora acabou com o jogo, né? 3 gols, né? Quatro gols. Teve a mesma visão que eu ou não desses dois jogos? Dois jogaços, o time jogaram bem pra caramba. O 19 destruiu com a defesa do Meninos da Vila, mas jogamos 5x5, não tem pra ninguém, né, velho? Jogaço. E é o que a gente fala, logo também começa aqui o campeonato sub-20, começa o feminino e a Jundi vai estar aqui. E você estava falando para mim que você faz parte de uma das equipes aí de sub-20, é isso? Isso, faço parte do time do Quebrada, que vai entrar com uma molecadinha boa aí para jogar. Vamos ver o campeonato aí no decorrer do tempo aí, vamos ver, esperar o título aí para frente. Tá certo então, tá aí ó. O nosso amigo, obrigado aí, viu? Obrigado. Não queria falar, fala mesmo, vamos contratar para Jundi, viu? Vamos contra. Agora eu quero uma voz feminina aqui. Vem cá. Vem aqui, é torcedor. Vem cá. Vem cá, Rita. Uma voz feminina aqui, vem cá então. Olha lá. Então, ela entende de futebol. Vem cá. Viu? Não precisa ficar com vergonha, vem cá.
Ah, eu ia contratar pra Jundi. Ei, menina, não ia contratar pra Jundi. Igor, menina Lília, menina Ana, menino Fernando, menino Igor, menino Criscal Salgados, Burgers, Avenida Lucato Veículos, Dutti Esporte, Terceira que Express Transporte e Bet Mais 365, a melhor casa de apostas do Brasil. Estamos encerrando aqui no Arena Rola Bola, na cidade de Jundiaí, aqui no bairro do Residencial. Dois jogaços de bola hoje. Complexo 0-2 para a equipe do Tamatoa. E favorita 5-5 também para os meninos da Vila. Tudo para a próxima semana, hein? Semana que vem decide aí as duas equipes que farão a grande decisão e vão levar R$10 mil de premiação para casa. Então, muito obrigado a todos e até sábado, se Deus quiser, com mais uma transmissão da Jundi, porque tá na Jundi! Tá legal! Equipe Inovação! A voz do esporte! Valeu, obrigado!